There is something we have been at Cosan is to be always ready to identify growth opportunities and to contribute to the development of our country. Now is time to concentrate and to consolidate our energy. We are the one and only Cosan with a simplified and more efficient corporate structure. We are the largest Brazilian conglomerate in the energy and logistics segments. We are more prepared than ever, ready to work even more for the sustainable development of Brazil. Through Compass's gas and energy solutions, through the efficient, clean, and reliable logistics of Humu, through MUBI's high performance lubricants, and through Haizen's clean and renewable energy. That is our essence, grounded on economic, environmental, social, and governance principles. We are ready for the future. Always performing with excellence and connected with technology and digitalization trends. More than ever, we are ready to dream higher and run together. Guizeng, partners in your journey. Bom dia a todos bem-vindos a Day 2021 e que ano desde que nos encontramos no nosso Investor Day 2020 nós íamos fazer um evento em Nova York mas foi cancelado o Brasil entrou em lockdown no final daquela semana e o plano para hoje seria fazermos um evento virtual de qualquer forma mas teríamos os nossos apresentadores em um estúdio Profissional, mas estamos nos adaptando ao novo normal, a saúde e a segurança vêm primeiro. Então, estamos todos, cada um em nossas próprias salas, rezando para a tecnologia se comportar. E assim o show continua. Fizemos isso em 2020 e acreditamos na nossa capacidade de repeti-lo novamente esse ano. Então, como fizemos nos anos anteriores, vamos começar com as apresentações de nossas empresas, Raizen, Movem, Coza. E arrumo nessa ordem. Cada apresentação será seguida de uma sessão de perguntas e respostas com nossos analistas e apresentadores remotamente. Mas, por favor, enviem suas perguntas por chat, vamos tentar respondê-las também. Caso contrário, responderemos a todas elas posteriormente. Todas as apresentações estão disponíveis para download no nosso site. Então, vamos começar e dar as boas-vindas ao CEO da COSAN, Luiz Henrique Guimarães, para fazer a abertura oficial do evento. Luiz, a palavra é sua, ou a tela é sua. Obrigado, Paula. Bom dia a todos. É muito bom estar aqui novamente. Infelizmente, já faz muito tempo desde que nos encontramos presencialmente da última vez, mas tenho certeza que vamos nos encontrar em breve novamente. Mas antes de passarmos aos negócios, Gostaria de agradecer os médicos, enfermeiras, profissionais de saúde do mundo todo, que foram os verdadeiros heróis na luta contra essa doença. Fizeram um trabalho incrível e também os cientistas que desenvolveram a vacina tão rapidamente, mostrando o que os humanos são capazes quando trabalham juntos, utilizando a tecnologia e com um objetivo comum. Também gostaria de agradecer. Todos os colaboradores do grupo, o pessoal trabalhando em campo, nas cidades, nas locomotivas, nas ferrovias da Rumo, nos postos de gasolina, os maquinistas, os frentistas, distribuidores e todos aqueles que não pararam nem por um segundo no ano passado e continuam esse ano para garantir que a energia, a logística, os alimentos cheguem. A sociedade, no Brasil e no mundo todo. Tenho muito orgulho de nossa equipe, que nunca parou e tem feito um trabalho incrível com toda a segurança e usando todos os instrumentos de saúde. Então, nossa equipe foi maravilhosa esse ano. Vou começar com a primeira apresentação, mostrando o quanto conquistamos em termos das nossas prioridades, que não são. Negociáveis. Segurança, excelência operacional, com excelentes padrões de LTIF. Ainda temos oportunidades para melhorias, estamos trabalhando com relação à tecnologia e também comportamento e cultura das pessoas para continuarmos a manter o nível zero de acidentes do qual, é, do qual temos tanto orgulho. Também trabalhamos muito. Do lado da responsabilidade social, começamos em março o nosso movimento sem demissões, mantendo os empregos tanto no Brasil, em outros lugares do mundo. O movimento não demita nos permitiu manter os níveis de segurança e mantendo a logística em andamento. Também participamos de diversos programas de doação. Para ajudar aqueles menos afluentes em diversas frentes, além da saúde. Participamos de um movimento incrível que aconteceu aqui no Brasil, garantindo que o etanol 70 chegasse a todos durante as eleições, para aqueles que estavam votando e trabalhando nas eleições também. Também estamos muito orgulhosos de termos reduzido. As emissões em 5,2 milhões de CO2 equivalentes e 2,7 milhões de toneladas equivalentes de CO2, que é o que fizemos através da expansão de capacidade da RUMO. Utilizamos etanol em 7 mil postos no Brasil e 700 na Argentina. Também investimos muito na melhoria da nossa diversidade, temos novos membros do conselho. A Paula, a Janet, que se uniram a nós, nos ajudando a ver o mundo com outros olhos e trouxeram experiência de outros setores também. Temos um programa com talentos femininos em todos os níveis. Estamos utilizando isso como um ponto de melhora na área de gestão, no conselho, na nossa estrutura de governança. E também desenvolvemos e entregamos a nossa simplificação. O Marcelo vai falar sobre isso. Também trabalhamos nas nossas políticas. E também investimos muito tempo na melhoria da nossa segurança da informação, com novas pessoas, novas tecnologias. E melhorando a nossa cultura. E como vemos a segurança em termos de informação, digitalizando os nossos processos. Hoje. Vamos falar sobre nossos negócios. Vamos falar sobre o que fizemos, mas mais importante é que vamos nos concentrar no futuro. Temos todos os materiais, os resultados, o nosso guidance. O Nelson e o Felipe vão falar sobre os nossos planos, que são muito empolgantes para o futuro. Vamos ouvir sobre a nossa expansão global. A plataforma da Compass, que vai trazer a transformação na área de gás e energia. A Ruma, que entregou uma logística mais limpa e de baixo custo, permitindo a produção cada vez melhor no mundo todo. E a Raiz, hein, reinventando o futuro da energia. Tenho certeza que vocês vão gostar das histórias, teremos tempos, tempo para perguntas. Vamos ouvir das pessoas que estão trabalhando com suas equipes para entregar esses resultados estamos muito empolgados com o futuro então vamos ver o vídeo da raiz e depois ouviremos a próxima apresentação muito obrigado e até breve it's that old story you know first we mastered kinetic energy and that was good for a while Then we saw that using fossil fuels would be good. And with electric power, humanity made a leap forward. Cities got bigger. And with less manual labor, we had time to make progress in all areas of knowledge. We created new lenses to see the world through. We learned more about everything, including about the consequences of intensively extracting resources from the planet. Now we know that fossil fuels are an important resource, but they're finite and they produce gases that affect the climate. So, how are we going to generate fewer greenhouse gases with a population and power consumption that just keeps growing? At Haizeng, we had some good ideas and we've already put them into practice. Nature always gives us a solution and biomass is our oil. For example, we use sugarcane to produce biofuels. Ethanol is a green fuel that replaces gasoline and we can even make more second generation ethanol from the industrial waste. Generating bioelectricity and producing pellets that are a great substitute for coal, as well as biogas that can replace diesel and be used to generate electricity. This is a good way to counterbalance the intermittency we'll face as other renewable energy sources like wind and solar grow. Nobody said it would be easy, but we know it's possible. It's not with a single solution, but rather with a combination of various renewable resources that will achieve ever cleaner and more sustainable power. It's that old story, you know? We haven't come this far by chance. And if it depends on energy from high easing, we're going a whole lot further. Que ótimo! Olá a todos! Bom dia! Estou muito empolgado de estar aqui. Seria melhor se estivéssemos todos juntos pessoalmente, mas o ano que vem estaremos. Tenho uma breve apresentação sobre a Raizen. Vocês já viram o vídeo falando sobre tudo o que temos feito na empresa. Vou começar hoje falando a respeito da nossa estrutura de reporte nova. Vocês estão acostumados a verem a Raizen como duas empresas, a combustíveis e a energia, e já há algum tempo desenvolvemos um novo tipo de negócios e uma nova estrutura de reporte que os reflete. Então, durante a apresentação, vamos falar sobre o que desenvolvemos do lado de renováveis, novas tecnologias, novos produtos, que mudaram completamente a nossa carteira de produtos. Indo além da cana de açúcar e do etanol, temos uma carteira muito mais avançada. Temos a plataforma de renováveis e a outra mudança foi o segmento de proximidade, varejo, serviços e também açúcar. Então, é assim que estamos administrando a empresa já há algum tempo e já era hora de ajustarmos a estrutura de reporte para refletir isso. É, isso é único, vou usar essa palavra com frequência na minha apresentação, mas vai refletir a forma como trabalhamos. A apresentação de hoje está dividida em três assuntos diferentes: a nossa natureza, a nossa essência, explicamos o que. Explicando o que somos, o nosso ecossistema e o nosso futuro. Então, a nossa essência. Eu gosto muito desse slide, porque ele fala sobre por que investir em cana-de-açúcar. Eu sempre uso, com a minha equipe, palavras que são as seguintes. Estamos no lugar certo, no momento certo, com a cultura certa, na empresa certa. Então, vamos começar com o lugar certo, falando sobre o Brasil. Todos sabem que existe uma grande disponibilidade de terras no Brasil: temos sol, temos disponibilidade de água, temos uma logística de exportação fantástica, ajudada pela rumo e a cultura certa. A cana-de-açúcar é uma cultura fantástica. O potencial da cana-de-açúcar de converter energia solar em biomassa é único. Estamos falando de uma comparação. Com o milho e com a beterraba fantástica de conversão de energia solar em biomassa. E é por isso que essa é a cultura correta. A cana-de-açúcar no lugar certo, que é o Brasil. E a empresa correta. A Raizen é uma empresa que foi fundada há quase 10 anos com esse objetivo de transformar o mercado energético. E estamos com zero desmatamento nessa empresa. 100% da nossa cana-de-açúcar é certificada, temos também todos os certificados, ou seja, a empresa correta, no lugar correto e no momento correto. Como vocês podem ver aqui no canto inferior direito, a pegada de emissão de CO2 de etanol da cana-de-açúcar, ou seja, de segunda geração, comparada com outras fontes de energia. E é isso que isso quer dizer. Estamos no lugar certo, no momento certo, com a empresa correta. Na próxima tela, vamos falar um pouquinho mais em detalhes sobre a nossa carteira. Falávamos sobre usinas de açúcar. Essa não é mais a realidade. Se pensarmos no que fizemos no ano passado, desenvolvemos tecnologia proprietária, ou seja, etanol de segunda geração. É uma forma incrível de aumentar a nossa produtividade sem plantar um único hectare adicional de açúcar. Você pode aumentar a produção de etanol em 50% sem aumentar a área plantada. Essa é uma tecnologia proprietária desenvolvida mesmo antes. Quando a Shell fez a contribuição com a raiz veio da Codex veio a tecnologia veio do Canadá dos Estados Unidos. Continuamos a investir nessa tecnologia na empresa e finalmente agora Podemos implementar essa tecnologia em uma escala muito maior. Ou seja, mais uma vez, a tecnologia combinada com a biomassa, que é algo único para nós. Cogeração, como sabem, produzimos eletricidade em nossas plantas, ainda temos o potencial para continuar essa produção. Se pegarmos os nossos 26 locais, só produzimos em 14, no ano passado. Teremos mais uma unidade adicional produzindo eletricidade. E isso deve crescer ainda mais. Mais. E biogás é algo relativamente recente. Lançamos uma das maiores plantas de biogás da América do Sul no ano passado, uma das maiores do mundo, mais uma vez uma tecnologia proprietária única. E o biogás é interessante porque estamos utilizando resíduos, vinhaço para produzir biogás que pode ser convertido em eletricidade até biometano substituindo o diesel em nossas próprias produções. Ou seja, é incrível. Você está pegando resíduo e produzindo energia a partir desse resíduo. Então, o biogás e o são formas diferentes de transformar a nossa biomassa em energia. Mais uma vez, tecnologia proprietária. E às vezes as pessoas perguntam ah, mas quanto tempo vai demorar? Não vai demorar 10 anos. Vocês podem visitar as nossas plantas, ver o biogás, vocês podem ver as plantas em funcionamento. Estamos com é. preços premium fantásticos ou seja, isso já é realidade. E temos pellets também que é uma forma da Europa se afastar do carvão vegetal e substituir por uma biomassa renovável. Aprovamos os nossos pellets na Europa esse ano. Então estaremos nos concentrando no lado comercial e aumentando a produção de pellets. Ou seja, não são mais usinas de açúcar. Por isso que falamos de bioenergia. Parques de bioenergia vai muito além das usinas de açúcar. Nós temos um, uma usina aqui perto de São Paulo que tem biogás, cogeração, em breve teremos etanol de segunda geração, o E2G. E até químicos no futuro em breve. É por isso que não falamos mais de usinas de açúcar e sim de parques de bioenergia. E temos 35 na nossa carteira. É a maior carteira de biomassa do mundo. Nós controlamos os insumos, é muito diferente das outras empresas. Nós temos os nossos insumos, insumos renováveis, nossa própria tecnologia, o que é, mais uma vez, único. Então, essa é a carteira da raiz. E o que vemos para o futuro? Na próxima tela, eu gosto muito dessa tela, porque quando comparamos com outras empresas, várias empresas estão falando onde vão estar em 2050, ou seja, daqui a 30 anos. Muitas empresas ainda estão fazendo promessas. Nós já estamos entregando. Vocês podem ver os números: evitamos 5,2 milhões de toneladas de emissões de CO2 por ano, isso em 2020. E esse é só o início. Porque com o etanol de segunda geração, com o biogás, vamos melhorar muito a nossa, efici nossa eficiência. Ainda há muito a melhorar na produção e vamos aumentar a eficiência e reduzir as emissões. Então, a Raizen está hoje onde outras empresas querem estar daqui a 15 ou 20 anos. Isso não é algo que estamos prometendo apenas. Aqui na próxima tela temos uma comparação muito simples: nós somos Champions Verde. Hoje, não no futuro. Se compararmos com a Tesla, por exemplo, a Tesla é uma empresa que tem todas as vantagens de ser uma empresa mais verde e o que eles entregaram em 11 anos de existência, nós praticamente entregamos o dobro em termos de emissões evitadas em um ano. Esse é o tipo de comparação que podemos fazer. E aqui do lado direito do slide podemos ver. O nível de competitividade do lado das emissões, em termos de e sem etanol, até com, com carros elétricos. Então, para descarbonização, transmissão elétrica, esse é o projeto do futuro. Nós realmente acreditamos nisso. Vimos que na pandemia todos os mercados estão indo nessa direção. A Índia, a Europa, até o Reino Unido estão passando cada vez mais para o etanol. E nós temos a solução para isso. Vamos falar mais agora do nosso ecossistema. Vocês veem a infraestrutura da raiz, que é irreplicável. E por que isso acontece? A, iran... a herança da nossa empresa, nós vemos da ExxonMobil, da Shell, da Cosan. Essas empresas já trabalham no Brasil há muito tempo, então é único. Nós temos uma infraestrutura, temos portos no Brasil. Estamos aqui há muitos anos, 120 anos. Nós selecionamos os melhores locais, a melhor infraestrutura. Vocês podem ver o tamanho dos nossos terminais, mais de 5 milhões de metros cúbicos de capacidade de armazenamento de combustível, mais de 2 milhões de capacidade de armazenamento para açúcar, 74 terminais no Brasil e na Argentina, 11 portos, 71 aeroportos. Nós temos uma frota de transporte que não é nossa, mas é dos nossos parceiros, do tamanho da empresa. E nós desenvolvemos um alcance global. Isso é único. Eu vou dar alguns exemplos. Quando eu importo diesel, estou utilizando. As mesmas instalações de armazenamento para exportar etanol. Nós melhoramos a logística. Isso também é único. Na próxima tela, vocês verão o que nós temos. Informação também. Sendo a maior empresa no mercado de etanol globalmente, nós temos muita informação proprietária. Se vocês virem o tamanho do nosso mercado de etanol, nós comercializamos quase quatro vezes mais do que a nossa própria produção. Para vocês verem como nós estamos ligados com o consumidor final: 100% da produção de etanol é entregue para o cliente final. Nós sabemos o que está acontecendo no lado do consumo, sabemos o que acontece no lado da produção. Então, nós temos o short, temos o long. Então. Esse é um tipo de informação única. Com açúcar é a mesma coisa, com energia é a mesma coisa. À direita, vocês veem o que isso significa em números. Precificando o açúcar melhor do que o mercado, nós conseguimos precificar o etanol melhor do que o mercado. E vocês veem como nós estamos traduzindo a nossa vantagem competitiva na área de combustível. Vejam o nosso. EBIT e como nós monetizamos o nosso ecossistema único. Temos uma empresa integrada, com muita informação que nós traduzimos em números e bons resultados. Falando agora da proximidade. Esse é um slide muito simples, eu quero enfatizar aqui a nossa parceria. Nós selecionamos o melhor parceiro possível para aumentar a nossa proximidade com o varejo o que nós fizemos aqui é que nós decidimos ir a fundo nessa agenda Por que que eu digo isso nós testamos um novo modelo fomos para algumas regiões do Brasil testamos um novo modelo nós vamos controlar a nossa cadeia produtiva nós vamos testar a proximidade fora do posto de gasolina. Os resultados que nós tivemos nos últimos seis meses foram incríveis. Isso confirma que é a hora de acelerar esse processo de crescimento na área de proximidade. O grupo Fenza é uma das maiores empresas de varejo do mundo. Eles sabem como trabalhar com logística, com operações. Nós temos um plano de negócios fantástico, com mais de 1.200. 1.200 lojas de proximidade, temos o potencial de chegar a 5 mil. Esse é o lado da proximidade. Além disso, temos uma plataforma digital. Eu queria mostrar para vocês a evolução do Shellbox. O crescimento é exponencial. Em menos de dois anos, nós multiplicamos por 10 a penetração do Shellbox nos nossos postos de gasolina. Isso é só o começo. Isso é único. Acesso a 50 milhões de clientes por ano, ou seja, 25%, quase um quarto da população brasileira, passa pelos nossos postos de gasolina todo ano. E o Shell Box é uma grande plataforma para acessar esses clientes, para fazer venda cruzada, upsell. Toda vez que o cliente usa o Shell Box, a gente tem melhoria de venda de V Power. Aumento no ticket, volume maior e mais fidelidade do cliente. Isso está crescendo exponencialmente. Mensalmente, nós ganhamos do mês anterior, mesmo na pandemia. Podem imaginar o que nós podemos fazer com a proximidade com a nossa marca. Levando essa plataforma para a Argentina. Agora é fácil, que nós já temos uma plataforma para isso. Muitas coisas virão da plataforma Shellbox, isso já está pronto, é uma realidade e a tendência está muito positiva. Vamos começar a colher os benefícios em breve. Falando agora do nosso futuro o futuro da raiz, se vocês virem o histórico. Nós passamos de 3.7 milhões quando começamos a empresa em 2011 de EBITDA. O ano que vem vamos entregar mais ou menos 10. É um crescimento incrível, isso é só o começo. Se vocês virem o que nós podemos fazer na área de energia renovável, com etanol de segunda geração, biogás, há um grande potencial de crescimento no lado de energias renováveis. Vamos aumentar a eficiência. Eu mostrei a agenda no ano passado de eficiência de açúcar e etanol no lado da produção. Nós já estamos entregando parte disso, mas está por vir no ano que vem, então um grande caminho de eficiência. A proximidade vai crescer, como eu disse, nós vamos expandir os nossos produtos açúcar Oferecendo ao cliente final, estamos aumentando a plataforma digital. 70% do crescimento da raiz no futuro virá de produtos renováveis. É incrível como nós estamos transformando a empresa. Isso vai vir de energias renováveis. Uma plataforma de crescimento incrível baseada em energia renovável. Aqui nós temos as três vantagens competitivas que eu gostaria de descrever rapidamente. Nós temos uma cultura forte. Se vocês perguntarem o que é a raiz, nós fomos formados pegando o melhor dos acionistas. O empreendedorismo da Cozan, o conhecimento comercial da Shell, a eficiência da ExxonMobil. Nós combinamos isso e criamos uma cultura forte na raiz. Como eu disse, nós temos um ecossistema integrado. São informações proprietárias, totalmente integradas. E tecnologia é algo que nós não discutimos muito, mas E2G é uma tecnologia proprietária, o Shell Box é uma tecnologia proprietária. Toda essa tecnologia na é raiz quando nós combinamos essas três coisas, é o que eu chamo modelo Raizen, que é único. E replicável, nenhuma outra empresa tem o que nós temos. É é uma combinação única que cria o que eu chamo de modelo Raizen. E finalmente, para concluir a minha apresentação, essa é a mensagem que eu gostaria de transmitir para vocês. Hoje, somos uma potência verde em escala global. Não vejo nenhuma outra empresa que chegue aos pés do que nós estamos fazendo. E eu digo para os meus funcionários Todo dia, estamos no local certo, na hora certa, com a empresa certa. Isso hoje, não daqui 15 anos. Nós temos uma área financeira forte e uma ótima capacidade de execução. Se vocês viram, nós somos reconhecidos por todos. O que nós prometemos, nós cumprimos sempre. Com finanças muito fortes, com uma disciplina financeira. Vocês podem ver como nós fomos disciplinados e como cada movimento é estratégico. E no final, nós temos um pipeline de crescimento incrível. É incrível o potencial de crescimento que nós temos na empresa. A agenda da raiz hoje é crescimento. Nós vimos que o mercado está vindo na nossa direção, nós evoluímos na agenda renovável, estamos no local certo, na hora certa, com a empresa certa. Muito obrigado. Paula, vamos abrir agora para perguntas dos nossos convidados. Será um prazer responder às perguntas e falar com o público. Caso alguém queira enviar uma pergunta, será um prazer respondê-las. Muito bem, começamos a sessão de perguntas, como eu disse. Nós temos dois analistas, Isabela Simonato, do Bank of America, o Tiago Duarte, do BTG. Isa, primeiro, em ordem alfabética aqui. No QA, para não ter problemas. Isa, sua pergunta primeiro. Obrigada, Paula. Obrigada pelo convite. Parabéns pela apresentação. Eu vou começar explorando um pouco mais a parte de energia renovável. É interessante que você disse que 70% do crescimento deve vir dessa área. Você poderia elaborar um pouco mais cada um dos segmentos em termos de biogás, segunda geração de etanol, qual o potencial de cada um deles ao longo dos anos? Vamos começar com etanol de segunda geração. Esse é um produto com o qual não temos problemas no lado da demanda. É um produto muito demandado. No ano passado, quando nós começamos a produção ou a safra em abril, nós vendemos a produção inteira em menos de 11 dias, já estava vendido. E hoje está acontecendo a mesma coisa. E o potencial do etanol de segunda geração não é só o uso dentro da raiz, mas nós podemos exportar essa tecnologia. Porque a tecnologia é proprietária, nós a desenvolvemos, nós somos donos da tecnologia. Hoje nós estamos discutindo, primeiro, aumentar a nossa própria produção para utilizar isso para produzir mais etanol de segunda geração nos nossos sites. Temos muito disso se você Incluir outras coisas. E agora, Isabela, nós podemos exportar a tecnologia. Mesmo se o país estiver fechado para o etanol brasileiro, não está fechado para a tecnologia. Nós podemos cobrar royalties. O crescimento virá, primeiro, por plantas adicionais e, obviamente, uma abordagem disciplinada do nosso lado. Nós queremos garantir que, teremos, que tenhamos os contratos para criar as novas plantas, essa é a estratégia. Eu não estou dizendo que isso é fácil, mas está indo muito bem, com ótimos contratos de longo prazo. E a segunda fase é a exportação da tecnologia, explorando isso em outros locais. Mesmo os nossos acionistas, a Shell está nos ajudando a como fazer isso. A pergunta do E2G é algo único da raiz. Nós somos donos dessa tecnologia de energia de etanol de segunda geração. Nós somos donos da tecnologia. O biogás é um pouco diferente. O biogás é algo que a tecnologia é proprietária. Mas é difícil utilizar essa tecnologia em outros países, porque isso está focado no nosso parque. Hoje, para biogás, se nós convertirmos biogás em eletricidade, o mercado é fácil. Não há dúvida sobre a demanda. Você pode converter em eletricidade, mas o verdadeiro objetivo é. Substituir o diesel? Porque se você substituir o diesel, você emite as emissões de carbono, inclusive primeira e segunda geração. Então, além se nós pudermos substituir o diesel, nós temos uma economia de biometano, nós temos a vantagem de reduzir o impacto de carbono e conseguir um preço melhor dos outros produtos. O foco hoje é vamos Ver o seguinte: a parte mais fácil é converter o biogás em eletricidade. Nós podemos fazer isso, não apenas em uma planta. Nós testamos numa planta, foi um grande sucesso. A lagoa está funcionando. Hoje é hora de progredirmos e começar a converter outras plantas. O verdadeiro objetivo é atacar o diesel e utilizar isso na nossa própria frota. Reduzindo a nossa pegada de carbono. Esses dois exemplos de crescimento em renováveis. Uma coisa que eu não mencionei na minha apresentação o aumento de energia. Nós estamos utilizando o nosso contato com o cliente para aumentar a nossa presença no setor de energia, vendendo mais eletricidade. Temos a WX, estamos migrando para uma geração distribuída, temos várias usinas solares, estamos extraindo valor energético, mas está mais na fase inicial. Na próxima reunião, vou falar, com certeza, falar muito mais de energia e também do espaço de renováveis. Muito obrigada. Muito bem, agora o Tiago. Muito obrigado, Paula. Olá a todos. Oi, Tiago. Eu queria falar de um dos aspectos da em que, na minha opinião... Tem sido o mais desafiador, ou um dos mais desafiadores, para fazermos estimativas futuras, que é o que nós descrevíamos como a terceira raiz. Hoje você descreveu como sendo o ecossistema da raiz, que é incomparável. Estou aqui falando especificamente das oportunidades. Na comercialização de produtos de terceiros. Vocês estão comercializando um número muito maior de volume de etanol, açúcar, energia, até outros produtos do que vocês produzem. Então, a minha pergunta, moça, seria: como você acha que o mercado deve abordar essa unidade de negócios na raiz? Ou talvez, em outras palavras, Será que existe um benchmark ou outras empresas que vocês utilizam como referência para desenvolver esse ecossistema ou que informação você pode nos fornecer para que nós entendamos o valor que vocês conseguem dessa comercialização de produtos de terceiro além da venda dos seus próprios produtos? Obrigado Tiago pelas perguntas. Eu não gosto muito da palavra comercialização, porque muitas traders são empresas que não têm ativos, que não têm fluxo de ativos. Quando eu falo de comercialização, é por isso que eu gosto da, da expressão serviços de marketing. Vamos falar de etanol. Pouca gente sabe que quando nós produzimos o etanol, Pouco desse etanol permanece no Brasil. Nós exportamos. Quando nós exportamos, Tiago, nós fazemos a logística. Temos tanques nas Filipinas, na Colômbia. Não produtos commodity. Estamos vendendo um serviço para os clientes que combina tudo. Quando você tem o volume e você tem a sua própria produção, você tem controle sobre a cadeia produtiva e você consegue se diferenciar. E isso cria um sistema único. A gente não especula, a gente não aposta em preços, nós utilizamos o nosso conhecimento para saber o melhor momento para comprar, para vender, para criar um sistema para o nosso cliente final que é algo incomparável. Claro, Tiago, nós nunca abrimos muito isso para o mercado, porque é algo proprietário, muita dessa informação é confidencial. Então, eu sempre tenho um pouco de dificuldade em dividir o que nós fazemos, como nós fazemos, porque isso é proprietário para nós. Eu não sei se é uma boa comparação no mercado. Eu nunca nos comparo com traders, porque nós temos ativos, nós somos donos da logística, somos produtores. Se você pegar a nossa relação com a Coca-Cola, a Cozan é produtor. Eu não sou uma trader, eu não posso garantir de onde vem o meu produto, se tem certificado, se o meu produto foi feito com renováveis, com todas as questões sociais, eu não consigo garantir a logística, essa parte de comercialização. Claro, quando você tem essa organização, Thiago, você cria muitas oportunidades. Eu vou dar um exemplo de hoje, eu estava falando com a minha equipe hoje cedo, Vendo o que está acontecendo no consumo de etanol. Nós sabemos, por outro lado, o que está acontecendo na nossa produção de etanol. Portanto, nós temos uma visão clara se o, o, o mercado vai ser short, se vai ser long, e nós podemos nos posicionar se nós queremos comprar a um preço fixo ou não. E é incrível quanto de valor nós podemos criar para a empresa e para os clientes. Eu vou lhe dar um exemplo. Nós oferecemos para os clientes a possibilidade de fazer hedging conosco. Eu ofereço para os clientes, para a Unilever, se você quiser utilizar o meu conhecimento para fazer um hedging da sua posição, isso é um serviço. Por isso que eu gosto de utilizar a expressão serviços de marketing. Infelizmente, Tiago, eu não posso te dar uma comparação. Você tem que ver... Como o nosso preço médio está acima do mercado, quanto que nós entregamos? Isso é uma coisa estrutural, não é algo que nós aproveitamos dizendo, ah, esse ano tem muita volatilidade, nós ganhamos mais dinheiro. Não, é o marketing estrutural que nós fazemos. Eu espero ter respondido a sua pergunta, não te dei muita ideia de como fazer os cálculos, mas, por enquanto, é isso que eu posso te dizer. Temos uma pergunta do Lucas do JP Morgan. Musa, você poderia nos passar mais detalhes com relação à fase de expansão com a Oxxo aqui no Brasil? Vocês revisaram a velocidade de abertura das lojas devido à pandemia? Qual é a situação aí? Ah, que pergunta ótima. Muito obrigado. Em primeiro lugar, foi um ano de construção para o grupo nós, para o nosso segmento de proximidade. E o que eu posso compartilhar com você agora é que os nossos resultados por loja são muito melhor do que esperávamos. Existe aí uma prova de conceito que nós tínhamos no começo e ela deu certo, deu muito certo, mesmo durante a pandemia. Nós não mudamos o ritmo de crescimento, estamos acelerando, selecionamos a cidade de Campinas como a cidade. De teste para o grupo, para a Oxo, e foi realmente fantástico. Então, agora eu estou impulsionando a equipe para acelerarmos tudo. É claro que, devido à pandemia, as vendas foram afetadas, principalmente na, nas nos subpostos. É diferente, porque nos postos, o número de pessoas que estavam utilizando os postos foi reduzido, então as vendas caíram. Agora, nas lojas, o novo perfil das lojas Select que nós implementamos no ano passado foi realmente incrível. E estamos indo na direção certa. Agora, só a Oxo, em Campinas, a prova de conceito foi excelente. E agora é, nós, é hora de acelerarmos totalmente e seguirmos adiante. Estamos empolgadíssimos com esse futuro. As coisas estão indo muito bem. Que bom. Muito obrigada, Musa. A próxima apresentação será da Compass Gás e Energia. Eu gostaria de convidar o Nelson Gomes, CEO da Compass, para fazer a próxima apresentação. Ele vai nos passar uma atualização dessa empresa cujo objetivo é transformar o setor de gás e energia do Brasil. É com você. Muito obrigado, Paula. Bom dia a todos. É um prazer estar aqui com vocês novamente e agora falando sobre a Compass. Nessa apresentação de hoje, primeiro eu gostaria de passar a nossa perspectiva sobre por que o gás natural é importante em termos estratégicos para o Brasil. Em segundo lugar, quero passar uma atualização dos fundamentos de mercado que reforçam as nossas teses. E, em terceiro lugar, compartilhar com vocês o que temos feito na Compass. Então, vamos passar ao primeiro slide da apresentação para vermos um pouquinho mais por que é que acreditamos que o gás natural vai continuar a crescer. Na nossa opinião, o gás natural no Brasil... Não é apenas um combustível de transição, também é uma fonte estratégica de uma, um mix energético mais estratégico e diversificado. Vai trazer o desenvolvimento econômico para o nosso país e complementar o crescimento de renováveis. Então vamos ver como vemos a contribuição do gás natural. Começando do lado esquerdo, o sistema de energia no Brasil está crescendo e vai continuar a crescer com uma participação cada vez maior de fontes renováveis combinadas com a limitação da geração hidro, como podemos ver no gráfico, que vai aumentar a sazonalidade e a intermitência ao nosso mix. Como consequência disso, a geração a gás vai ter um papel estratégico, equilibrando o sistema energético. Ao mesmo tempo, teremos uma energia flexível competitiva é uma fonte que pode ser facilmente utilizada para suprir qualquer grande demanda. No meio da tela, podemos ver que o gás natural tem a menor pegada de carbono entre os combustíveis fósseis, tem substituído outros combustíveis, sendo utilizado por diferentes clientes e reduzindo as emissões de CO2. Pensando na geração de energia a partir de gás natural, a estimativa é de 8 gigas a mais de capacidade rodando com gás natural na próxima década. A maior parte disso substituindo outros combustíveis fósseis. E, por último, acreditamos que os recursos de gás do Brasil podem promover o desenvolvimento econômico. Pensando apenas na reinjeção de gás nos sistemas de produção do ano passado, representa uma vez e meia de todo o gás distribuído no Brasil. Uma outra forma de ver a mesma coisa representa a capacidade energética de uma Itaipu, a maior hidre... segunda maior hidrelétrica do mundo. A produção industrial está crescendo e essa reinjeção vai aumentar cada vez mais. Então, se não houver infraestrutura disponível e a demanda não se desenvolver, isso vai continuar. Então, agora que entendemos por que o gás natural vai continuar crescendo, vamos falar sobre a dinâmica de mercado no próximo slide. Vou recapitular aquilo que compartilhei com vocês no ano passado como as perspectivas para o gás natural no Brasil. Temos uma oferta abundante, tanto mundialmente quanto localmente, algumas iniciativas com relação ao mercado. Vamos compartilhar alguns exemplos. Com relação à implementação do TCC da Petrobras, o que observamos foram acordos de gás natural a partir do pré-sal, o pipeline Brasil-Bolívia capacidade de aliviar do, através das licitações que vai permitir que volumes sejam contratados diretamente da Bolívia para o mercado livre no Brasil, desinvestimentos das empresas de transporte e o processo de desinvestimento da Gaspetro. Com relação ao arcabouço regulatório, continuamos a discutir a nova lei do gás, o projeto de lei do gás que foi estabelecido como prioridade para esse ano pelo governo. Também existem algumas outras iniciativas, avaliando estado por estado, tentando desenvolver o um mercado livre através de diferentes ações por órgãos regulatórios. Com relação às atividades de mercado, vemos as distribuidoras locais, tanto no nordeste do país quanto no, sol, no sul do Brasil, fazendo licitações para a compra de gás, também aprovações para importação e comercialização de gás natural no Brasil e a entrada de novos players no setor de gás e energia do país. Tudo isso para dizer que a nossa perspectiva com relação às oportunidades de desenvolvimento nesse setor no Brasil estão muito bem sustentadas por tudo o que tem acontecido em diversas frentes. E apesar de reconhecermos que esses mercados, essas aberturas não são lineares, elas têm alguns obstáculos, como já aprendemos. A direção é muito clara e a Compass está muito bem posicionada para fazer isso acontecer. Acreditamos que isso poderá nos ajudar a criar e compartilhar va valor através de um modelo de negócios único, que mostrarei na próxima tela. Na próxima tela. Vemos como funciona o nosso modelo de negócios. É uma plataforma integrada de ativos representados em vermelho, e posições contratuais representadas em branco. Começamos no sudeste do Brasil, no centro da oferta e demanda de natural gás. É um complexo já existente de infraestrutura de gás com oportunidades de demanda em todos os setores, do lado da Oferta do lado esquerdo, buscamos diferentes fontes e flexibilidade de volume, utilizando a infraestrutura já existente, mas também desenvolvendo a infraestrutura nova, sempre que necessário e onde é necessário. Nosso modelo inclui a contratação de produtores locais para serem processados e transportados, utilizando a infraestrutura existente, mas no futuro, a Rota 4 vai nos ajudar a. Expandir ainda mais a distribuição da produção nacional. E também a contratação direta da Bolívia, utilizando a capacidade existente. O GNL também é crucial para a nossa carteira, não apenas em termos de acesso a moléculas competitivas fora do país, mas também com relação à flexibilidade de opcionalidades que nosso terminal oferecerá a nossos clientes em todo o país. Do lado da demanda, à direita do slide, a principal mensagem aqui é o acesso a clientes, conhecimento e confiança. Criamos o nosso negócio de gás para desenvolver o mercado, acessar empresas locais de distribuição e também acessar plantas de geração térmica. Então, pensando na aquisição de ativos nessa plataforma, o nosso objetivo é ter a oportunidade de promover o crescimento da demanda. Acessar moléculas competitivas e acrescentar flexibilidade e opcionalidade à nossa carteira. Em linha com a nossa alocação de capital, que já é uma tradição do grupo, e a nossa disciplina, todos esses projetos precisam gerar retornos independentes. Então, esse foi o modelo que construímos baseados na nossa própria inteligência e conhecimento na empresa. Conectando a oferta a uma demanda cada vez maior, impulsionando a transformação de mercado na nossa região, aqui no Sudeste e em todo o país. Agora, vamos ver as diferentes linhas de negócios da Compass e passar atualizações sobre cada uma delas. Aqui nessa tela, vemos os quatro segmentos de negócios da Compass distribuição. Comercialização, geração térmica e infraestrutura. Vou passar por cada um deles. Com relação à distribuição, estamos atrás de crescimento geográfico. Queremos replicar o que fizemos com a Congás, aumentando o uso dos consumidores e o acesso ao gás natural. Como já divulgamos num fato relevante, recentemente estamos na fase vinculante do processo de desinvestimento da Gaspetro. Petro. Estamos negociando o acordo de compra e venda com a Petrobras. E, se tivermos sucesso, esperamos submeter esse acordo às autoridades nos próximos meses. Se tudo ocorrer de acordo com o plano, o fechamento financeiro desse acordo deverá acontecer no primeiro semestre do ano que vem na próxima tela vemos maiores detalhes sobre a congás este é um ativo que vocês já conhecem há bastante tempo a congás continua a entregar um excelente desempenho ao longo do tempo a segurança nas nossas operações continua a ser uma prioridade mesmo durante a pandemia no ano passado e ainda esse ano conseguimos acrescentar novos protocolos às nossas atividades e melhorar os nossos padrões de segurança. Conforme divulgado no início do ano, quando divulgamos os resultados do quarto TRI, os resultados foram muito bons e agora estamos nos concentrando na eficiência e experiência do consumidor. Aproveitando tudo o que aprendemos no ano passado. E conforme cresce o mercado, estamos acelerando a nossa jornada digital. Para melhorar a forma como interagimos com os nossos clientes, para melhorar suas experiências e também para continuar a melhorar a nossa eficiência interna. Apoiado pelo plano regulatório atual, a Congás vai continuar a crescer. O que veremos nos próximos anos será exatamente o que já observamos nos últimos anos. Para dar um exemplo, no ano passado, conectamos mais de 120 mil novos clientes com um pipeline robusto baseado em inteligência de mercado e com isso vamos continuar a expandir o crescimento só para dar mais um exemplo no ano passado conectamos 20 mil novos edifícios por semana então essa é a congas com excelente potencial de crescimento um modelo de sucesso que pode ser utilizado e replicado em outros lugares conforme planejamos a nossa expansão para outras distribuidoras então, voltando às nossas linhas de negócio, na área de comercialização, estamos desenvolvendo uma robusta carteira de opções de oferta de gás e, por outro lado, a relação com os clientes, sempre buscando oportunidades de integrar os mercados de gás e energia. Do lado da demanda, estamos em negociações avançadas. Com clientes do Mercado Livre de Gás Natural, ajudando-os a entender o mercado livre e participando de licitações para oferecer, para fazer o suprimento para distribuidoras locais. Do lado da oferta, continuamos a negociar com produtores do Brasil e da Bolívia para garantir volumes esse ano e o próximo. Vou falar mais sobre o GNL daqui a alguns minutos. Com relação a comercialização de energia, estamos nos concentrando em acordos e relações de longo prazo. Com relação à comercialização de energia, a equipe está trabalhando para maximizar o valor, assumindo posições também para suportar a nossa estratégia de go-to-market. A geração de energia é uma forma de ancorar a demanda e criar opcionalidades entre gás e energia. Avaliando sempre novas oportunidades com diferentes parceiros, considerando diferentes perfis, projetos em termos de localização, disponibilidade de infraestrutura e alternativas de oferta de gás. Mas acreditamos que estaremos prontos para participar do próximo leilão. Com relação à infraestrutura, não tenho grandes atualizações sobre a Rota 4. Continuamos a investir no processo de licenciamento da Rota 4. É um ativo que consideramos estratégico, estratégico para destravar volumes adicionais de produção de gás do pré-sal no futuro. Então, agora vamos nos concentrar no terminal de GNL na próxima tela. Nosso terminal de regasificação de GNL em São Paulo, como vocês sabem, fica localizado logo ao lado do centro de demanda, oferecendo aos nossos clientes mais uma alternativa, mais uma fonte. De oferta de gás natural competitivo e flexível, com acesso ao mercado global de GNL. Então, será o primeiro link que o Brasil terá com o mercado global de GNL. Este terminal será o primeiro no Brasil a ser capaz de entregar isso e poderá tanto acelerar o mercado livre de gás aqui no Brasil, e com o tempo também será um buffer estratégico para aumentar a oferta para a demanda local. Então, qual a nossa posição com relação ao terminal, ele está totalmente licenciado e pronto para a fase de construção. Ele deverá ser concluído ao final do ano passado, do ano que vem. Agora estamos discutindo os acordos finais do lado da construção, do lado operacional e do lado da oferta. A equipe de comercialização de gás está concluindo negociações com a Total Gas and Power, que será o nosso fornecedor de GNL. O acordo com a Total incluirá volumes fixos e flutuantes, com diferentes opções de indexação com relação ao preço. Será um grande marco para a Compass. Queremos trazer cada vez mais flexibilidade e opcionalidade para a nossa carteira, e é o que faremos. Na próxima tela. É importante mencionar que para desenvolver toda essa carteira nosso ativo mais importante são as pessoas. Nos últimos anos montamos uma equipe de primeiríssima classe com uma combinação de talentos que foram desenvolvidos na Congas e trouxemos outras estrelas da Cosan e do mercado, com uma cultura que combina um desempenho forte e uma atitude empreendedora. Posso dizer que nossa equipe tem um histórico em todos os segmentos distribuição Comercialização, geração térmica e infraestrutura. E posso dizer que tudo isso com uma cultura e mentalidade específicas que vão além do mindset de utility. Foco no cliente, é uma mentalidade voltada para o cliente e que acontece através de parcerias. Aqui temos o que acreditamos ser o nosso portfólio único e balanceado. Como disse, nossa jornada no setor de gás começou em 2012 quando adquirimos a Congás. A Congás é um ativo excelente, administrado por uma equipe incrível, que praticamente dobrou seus resultados desde a aquisição da COSAN. Aumentamos a nossa participação na Congás nos últimos anos e, ao mesmo tempo, começamos a nos posicionar em outros pontos da cadeia de valor de gás natural. Acreditamos que o mercado de gás iria se desenvolver e que poderíamos ser um player protagonista nessa transformação. À esquerda, vemos a nossa jornada de criação de valor da Compass, com os diversos blocos que estamos construindo e agregando à nossa carteira. Como vocês sabem, a Congás continuará a ter um papel relevante, gerando dividendos e caixa, expandindo as suas redes e servindo como modelo para outras empresas de gás que talvez adquiramos no futuro. Replicando o que fizemos na Congás, podemos oferecer aos clientes energia a preços competitivos, flexíveis, representando, rep, substituindo outros combustíveis fósseis. Com o gás natural, vamos desenvolver a demanda e aumentar a demanda por gás natural. Isso pode se tornar uma oportunidade interessante. Para fazermos a integração dos negócios de gás e energia, a infraestrutura, como o terminal de GNL que falamos agora, e também o nosso pipeline, permitirão o acesso a moléculas competitivas e flexíveis. E também a alavancagem das, dos nossos relacionamentos com clientes e a administração de opcionalidade e flexibilidade, tanto do lado da oferta quanto da demanda. Em linhas gerais, essa será a nossa carteira. Equilibrada em termos de perfil de retorno e risco, e ambiciosa em termos de criação de valor e oportunidades. Por fim, em geral, esse é meu último slide para recapitular as principais mensagens. Primeiro, a nossa convicção: o gás natural tem um papel estratégico. Para permitir uma transição energética, promovendo o desenvolvimento de infraestrutura e econômico, tem uma grande oportunidade em termos de abundância de gás e todos os benefícios do mercado de gás. Isso vai promover mais competitividade e um crescimento mais limpo no Brasil. Nosso modelo de negócios foi criado. Para liderar essa transformação no mercado de energia e gás, com um portfólio que combina yield e crescimento. Esses são os slides que eu queria dividir com vocês hoje. Eu queria deixar com vocês o vídeo da Compass, que, vão que vai demonstrar o nosso objetivo e o nosso compromisso com o mercado energético. E eu volto para a sessão de perguntas. Obrigado. Brasil, a country with a huge growth potential. The power of our industries, the strength of our agribusiness, and the work of millions of people driving the economy. But have you ever thought about how much energy it requires? To continue this journey, Brazil needs to create alternatives to evolve its energy matrix. Economic development requires stable energy running every single day of the year more reliable energy with lower emissions the best solution lies on one of the country's most abundant resources natural gas which will double its production by 2030 compass gas e energia's goal is to increase the participation of natural gas in brazil's energy matrix by offering more energy with less emissions by replacing more polluting fuels in industries transportation and society ensuring stability and safety to the electric grid and therefore supporting the growth of renewable sources developing brazil's infrastructure promoting more access to the global gas market through lng terminals leading the implementation of hota 4 to bring more gas from the pre-salt fields and investing in distribution networks to increase the access to natural gas across the country. Always caring for people and society. Stimulating people development and promoting a fair and diverse society. Creating value for local communities and continuing to ensure that safety is our first priority. Transformation is only the beginning. With the opening of the market, brazil will experience greater competitiveness regarding natural gas costs and a transition to a cleaner and safer energy matrix we can see gas and power alternatives that create value for our customers and society with safety efficiency and engaged people gompos is committed to a sustainable future supporting the energy transition and promoting economic development in Brazil. Muito bem, passemos a sessão de perguntas. Antes disso, eu queria agradecer a Isis e o Thiago na sessão anterior de perguntas que eu esqueci. E eu queria agora dizer que todas as apresentações, tanto em português quanto em inglês, estão disponíveis no nosso site. Para a sessão de perguntas da Compass teremos o Antônio Junqueira do Cibank e o Gabriel Francisco do, da XP. Da XP. A primeira pergunta do Antônio. Obrigado, Paula, Nelson. Bom ver vocês. Eu queria fazer uma pergunta. Na verdade, algumas perguntas sobre a petro. Você já mencionou que vocês estão perto de assinar o SPA e você já tirou algumas das minhas perguntas porque estou estimando o momento. As perguntas remanescentes para Gas Petro: se você prevê algum risco da nova gestão da Petrobras, especificamente na transação com a Gas Petro, e também alguma atualização sobre a perspectiva da Mitsui com relação ao ativo. E a terceira seria se a empresa está preparando a oferta de maneira que possa agradar o departamento antitrust, ou se a empresa vai fazer a oferta comum de comprar toda a participação sem vender nenhum ativo e, como consequência, esperar qualquer perspectiva do CAD. E, por último, mas não menos importante, a empresa tem feito um ótimo trabalho na Congás, a gestão está ótima. Como que vocês esperam replicar esse conhecimento da gestão da Congás na Gaspetro, considerando que vocês têm vários parceiros na Gaspetro? É isso. Com relação à pergunta sobre o mesmo ativo. Foi uma lista longa de perguntas, mas obrigado. Isso me dá a oportunidade de falar um pouquinho mais e explorar um pouco mais a Gás Petro. Como eu disse, nós temos numa fase de negociação com a Petrobras. Estamos negociando o contrato de compra e venda. Temos feito isso há algum tempo, respondendo à sua primeira pergunta. Do que nós vimos até agora da Petrobras, nós não vimos nenhum Nenhuma sugestão de venda. Esse programa de venda de ativos é algo que foi patrocinado pelo CAD, pela Agência Nacional do Petróleo e também pela própria Petrobras. Então, eu não acredito que uma mudança na administração promoveria qualquer mudança nesse programa a longo prazo. Com relação a Mitsui. O que nós vimos até aqui é que, obviamente, eles estão interessados em saber como nós gerenciamos os nossos negócios, os nossos ativos. A Mitsui já está engajada conosco. Estamos prestes a começar uma discussão mais formal sobre o que planejamos fazer. Se nós tivermos sucesso em fechar o acordo e planejar o dia um. Após concluir o negócio, a Mitsui já está engajada falando do CAD das autoridades antitruste. A sua terceira pergunta: nós já temos do acordo que a Petrobras fez o DCC com a autoridade antitruste e a Agência Nacional do Petróleo? Nós já recebemos do CAD... Uma aprovação. Então, nós podemos continuar considerando os papéis incluídos no DCC. A operação em si, o CAD vai avaliar quando chegar o momento. Nós vamos assinar o acordo e depois vamos apresentar as autoridades. As autoridades, o CAD, terá um tempo para analisar e. Dar ou não a aprovação. E nós esperamos que essa aprovação seja concedida. Aliás, temos gerenciado os negócios dessa maneira na Compass. A sua última pergunta sobre como replicar. Eu acho que a Congás tem tido sucesso na entrega de um desempenho acima da média nos últimos anos. Se vocês olharem o nosso histórico, é um histórico reconhecido pelo mercado. Eu não prevejo nenhum contratempo com relação aos outros parceiros nessa estrutura acionária da Gaspetro que nos impeça a fazer o que nós acreditamos que podemos fazer acima da média. Vamos utilizar o nosso conhecimento, a nossa cultura, a nossa maneira de trabalhar e sobretudo a nossa escala para negociar, por exemplo, com fornecedores de serviço e com os fornecedores. Então é assim que eu acredito que nós podemos melhorar o lado operacional dessas outras uh, empresas de distribuição na Gás Petro. Obrigado, claro. Muito bem, Gabriel. Obrigado, Paula, Nelson. Que bom ver vocês. Espero que estejam seguros. Eu tenho mais de uma pergunta, mas vou me ater a duas. Nelson, eu gostaria que você explicasse o potencial da aprovação da nova lei de gás natural no mercado brasileiro. E a segunda pergunta, também relacionada a isso. Quais seriam os novos tipos de clientes que a compras sobretudo no mercado de gás, que a Compass está visando? Que tipo de cliente o Brasil, em comparação com outros países, não está alcançando hoje? Qual seria um cenário de brigadeiro para vocês irem atrás desses clientes? Essas são as minhas perguntas. Obrigado. Obrigado pela sua pergunta. Essa nova lei de gás pode destravar potencial de mercado. Como eu vejo, essa nova lei do gás está indo no caminho certo para promover uma abertura de mercado. Na minha opinião, não é perfeita, nós não podemos esperar ter uma abertura de mercado que hoje é um monopólio e e que venha uma lei que, de uma vez, ofereça todas as respostas que nós queremos. Eu não acredito que essa lei será perfeita e teremos que ver essa lei em funcionamento durante alguns anos até acharmos que precisamos de algum ajuste. Mas, no geral, eu acho que é uma lei que está indo no caminho certo na abertura de mercado. Isso vai destravar potencial. Já está destravando potenciais. Nós já vimos a Petrobras. Abrindo o espaço no gasoduto Brasil-Bolívia, isso já foi promovido por todo esse movimento feito pelo governo e a Petrobras concorda com essa abertura de mercado. Com relação à sua segunda pergunta, quais seriam os frutos mais fáceis de acessarmos? Por exemplo, em São Paulo e no Rio de Janeiro acontece a mesma coisa. Para falar um pouquinho de São Paulo. Em São Paulo. Nós temos clientes livres, essa lei de clientes livres bem definidas desde 2012. E esses clientes nunca tiveram a oportunidade de comprar gás natural de fontes diferentes, não por causa da CONGAS, mas porque nós vivíamos num monopólio. A única opção que esses clientes tinham para adquirir moléculas de gás natural era a Petrobras. Portanto, isso está pronto para acontecer. Quando a Petrobras começou a desverticalizar toda a cadeia do gás natural, os clientes agora, os grandes clientes, isso já está definido na regulamentação de São Paulo e de outros estados, os clientes estão prontos para adquirir gás natural de outras fontes. Quando eu mencionei isso na minha apresentação, é aí que outras empresas internacionais ou domésticas agora estão autorizadas pelo governo federal e estadual a comercializarem gás natural em São Paulo. Então, essa fruta de fácil acesso que você mencionou, os clientes de alto consumo em São Paulo e na região do Sudoeste. Esses são os principais alvos nessa abertura de mercado na visão da Compass. Bem no horário eu queria agradecer o Antônio e o Gabriel e eu queria aproveitar essa oportunidade. Eu quero agradecer o Nelson também. Eu gostaria de aproveitar essa oportunidade para convidar o Felipe Afonso Ferreira, o CEO da Move, que é a nossa multinacional brasileira. E eu passo a palavra para o Felipe para contar a história da Move. We are Move. We are proud to make the world move. We were born a short while ago, already wanting to be a global reference in lubricant production, sales, and distribution. The result of an intense and transforming journey. At the very end of 2016, Guazin Lubricants was renamed Move. It gained a unique brand. Thus, we needed to develop its identity. In the following year, we started an organized process of structural changes within the company. We redefined the organizational structure, the processes, the roles and responsibilities. We created a robust governance. And all of this started with the definition of our vision. We decided we wanted to be a global reference in lubricant production, sales, and distribution. We knew we could get there. By focusing on high performance teams, a culture of efficiency, and by promoting expansion of our businesses. But, above all, by having the right attitudes. We Movers are team players. Keep an open mind, talk straight, always uphold safety in all its various dimensions, and think big, but keep things simple. This vision has become our roadmap to expand Move across the globe. In 2019, we consolidated acquisitions, disseminated our culture globally, and defined our business transformation initiatives, which today are the cornerstone of our future development. And this is how we have coherently showcased exceptional and consistent growth year after year. We are far from stopping, and we know that it is our way of being and doing. that will take us further and further we are movers evolution is our roadmap we are moves and our lubricants have this formula olá nos últimos anos nós trabalhamos duro para construir a estrutura estratégia e cultura nós... Fizemos isso e, ao mesmo tempo, executamos. Nós criamos equipes de alto desempenho, uma cultura de eficiência e, ao mesmo tempo, expandimos os nossos negócios. Hoje, é disso que temos mais orgulho. Sabemos onde queremos chegar, sabemos como chegar lá. Na verdade, Provavelmente esse é o nosso principal ativo. A nossa equipe tem uma ambição comum. A equipe está alinhada com relação a prioridades e objetivos que vão nos levar até lá. Em 2020, nós decidimos intencionalmente tornar ESG, diversidade e inclusão, parte da nossa cultura. Dois a três anos atrás, espontaneamente, um grupo de movers criou o um Comitê de Diversidade. Recentemente, nesse ano, nós tornamos isso parte integral dos nossos negócios. Demos até um novo nome que reflete o poder da diversidade. Demos um orçamento, alinhamos com a liderança e começamos um programa. Que vai começar a se concentrar em educação e conscientização. Com relação à ESG, durante o ano passado, nós organizamos melhor a nossa iniciativa, fomos mais a fundo, mais a fundo na avaliação e planejamento na integração de tais ações na nossa cultura. Nós seremos mais intencionais, mais assertivos, mais consistentes nas nossas iniciativas. Até aqui, escolhemos as nossas prioridades e agora estamos desenvolvendo programas para longo prazo. Preferimos trabalhar com gestão de resíduos, emissões, água e energia, saúde e segurança, pessoas e desenvolvimento de cultura. É muito interessante há muito engajamento por parte dos movers. Para incorporarmos tudo isso à nossa cultura pluralidade e ESG. Próximo slide. Hoje temos presença em mercados consideráveis, de grandes volumes. Nós temos mais de 1100 movers no mundo inteiro que compartilham ambição que compartilham a mesma cultura. Nós podemos esperar capturar muito valor replicando o nosso modelo de negócios nos vários locais onde atuamos. Outro pilar da nossa cultura, além de nossa visão, as nossas prioridades estratégicas, são as atitudes move já estamos no nosso terceiro ano das atitudes move que criam um ambiente de segurança necessário para a colaboração que precisamos para conseguirmos capitalizar a inteligência coletiva do negócio para trazer aquilo que é melhor para os negócios. Colaboração e integração é uma grande realidade entre os movers hoje em dia. Começamos juntos. A inteligência de negócio se desenvolveu em conjunto, alavancamos os nossos pontos fortes, permitindo uma melhoria contínua, um desenvolvimento contínuo em tudo o que fazemos. E 2020 realmente colocou essa cultura à prova. Começamos o ano muito orgulhosos de onde estávamos ao final de 2019. Janeiro e fevereiro foram meses bastante bons em termos de vendas e resultados e aí em março a Cosan sofreu um ataque de hackers, o que nos fez a voltar a uma administração manual dos negócios e aí conseguimos lidar com essa situação de uma forma que nem imaginávamos antes. Então Concluímos o primeiro TRI abaixo do que esperávamos, e aí veio a pandemia da Covid. Literalmente um problema mundial para todas as nossas economias. Nos concentramos imediatamente na proteção das pessoas, uma comunicação muito próxima com as pessoas, um foco militar na proteção de nossas plantas. Seria impossível ter um home office. Nesse caso, nós temos uma carteira muito complexa de produtos. Mesmo hoje, de 1.100 pessoas que temos, apenas seis ou sete não estão trabalhando devido à Covid. E trabalhamos muito proximamente aos nossos parceiros, fornecedores, clientes. Tivemos certeza que toda a nossa rede se mantivesse o mais saudável possível, porque foi um momento único. Um momento em que não sabíamos qual era a probabilidade de continuarmos, tomamos uma decisão muito corajosa durante esse processo. Próxima tela, por favor. O poder do trabalho em equipe, o cuidado com as pessoas, as decisões assertivas que tomamos do lado comercial, avaliando toda a cadeia de valor, do lado de suprimentos, decidindo. Coisas difíceis em momentos incertos, protegendo a moeda, gestão de caixa, controle de gastos, de custos, melhorias nas nossas estruturas de negócios, gestão, processos, tudo isso foi fundamental para o segundo semestre excelente que tivemos. No segundo semestre, ficamos quase 20% acima. Nos dois TRIs em termos de vendas, ano a ano, concluímos o ano com um desempenho espetacular em comparação com o que observamos no final do primeiro TRI. Então, continuamos a nossa jornada, realmente superando os nossos resultados a cada ano, quase 50% das nossas. Receitas estão em moeda, continuamos com a mentalidade de melhoria, buscando oportunidades de melhoria, sempre apoiando as nossas pessoas, e foi assim que destravamos valor nesse ano tão difícil, pelo qual todos passamos. Na próxima tela, por favor. Mas o que nos impulsiona, de fato, Além do que já conquistamos até agora, estamos empolgados com o que ainda é possível. Próxima tela, por favor. A excelência de execução da nossa estratégia foi o que nos permitiu fazer tudo isso. Nós criamos uma cultura muito boa para os nossos negócios. Nós acreditamos que vamos conseguir multiplicar nossos resultados rapidamente. Com movimentos cada vez maiores no nosso território, nos Estados Unidos, na Europa, todos esses territórios são lugares onde já desenvolvemos muito a participação e a participação desses territórios nos nossos negócios. Tudo no nosso negócio foi criado especificamente para lubrificantes, processos, sistemas, ferramentas, tudo isso dando apoio aos nossos negócios. E eles foram implementados levando em consideração a maturidade de cada um dos negócios. Nós temos parcerias excelentes, fornecedores excelentes, clientes excelentes e um design Organizacional que é enxuto e eficiente, permite a governança global com liberdade de execução regional. No momento, vemos ainda maiores possibilidades de desenvolvimento no futuro. O nosso histórico nos dá a confiança de que continuaremos a evoluir. Estamos muito felizes. Hoje temos uma cultura unificada que se concentra no melhor das pessoas para a melhor performance. Estamos crescendo nossos resultados de forma rápida e consistente. Existe espaço para continuarmos a ter um crescimento exponencial de resultados. Muito obrigado. E agora é com você, Paula. Para a sessão de perguntas e respostas da Move, teremos o Rodrigo Almeida do Santander. Rodrigo, pois não. Obrigado, Paula. Olá, Felipe. Muito interessante ouvir os resultados da Move, realmente impressionante. Eu tenho algumas perguntas, mas vou me concentrar no crescimento adicional. Hoje a Move está presente em grandes mercados globais para lubrificantes. América do Sul, Europa, Estados Unidos, mas quando pensamos em expansão internacional, quais outras regiões que poderiam ser interessantes para a Move? A Ásia, a África, por exemplo, vocês estão considerando essas regiões? E Quais são os principais desafios em replicar a estratégia já bem sucedida que vocês implementaram nesses mercados. E eu se eu pudesse fazer um comentário, existem sinergias adicionais que vocês podem extrair das expansões recentes que fizeram? E com relação aos comentários que você fez com relação a 2019 e 2020? Excelente, Rodrigo, muito obrigado por suas perguntas. Bem, quando decidimos qual seria a nossa estratégia, escolhemos as Américas e a Europa. Como os territórios de expansão. E fizemos essa escolha conscientemente, porque são mercados enormes o mercado das Américas e da Europa. E, em termos de cultura, são mercados que entendemos, estamos aprendendo cada vez mais a seu respeito conforme, o nosso grau de maturidade aumenta nesses mercados e há muito espaço. Lubrificantes é um segmento que exige muitas especificidades. Não há muito investimento nesses mercados, então até exaurirmos essas regiões, vamos nos ater a elas, porque essa é uma escolha estratégica que é Acreditamos que faça sentido. O negócio de lubrificantes é muito complexo, tem diversas linhas de negócios: veículos comerciais, de passageiros, industriais. Cada um deles tem suas peculiaridades, suas dinâmicas de mercado, áreas de especialidade, e não há concorrência entre elas. Então, você precisa de muita inteligência para conseguir evoluir em cada uma delas. Então, trata-se de pessoas e processos. Continuamente melhorar os seus processos, ter uma integração entre fabricação, logística, oferta. Há muitos investimentos e muita sofisticação que podem ser feitas e implementados no negócio de lubrificantes. E é por isso que continuamos a melhorar a cada ano com essa Integração das pessoas, a colaboração, estamos abertos para essa melhoria contínua. Então, para responder a sua pergunta, se pretendemos nos expandir para outras regiões, eu acho que a resposta mais simples é que vamos continuar a nos concentrar nas Américas e na Europa, porque ainda há muito espaço para crescermos aí. Com relação às sinergias, começamos a nossa multinacional brasileira de forma muito enxuta. E desenvolvemos cada área do todo também de forma enxuta. Temos uma governança global com liberdade de atuação regional. Não queremos replicar a inteligência em todos os lugares. Temos centros de inteligência, mas são pontuais. E a sinergia, conforme. Crescemos, acontece naturalmente, porque muitas das coisas que precisamos criar, a sofisticação do processo, o investimento nos processos, nos ativos, acontece quando entramos nesses mercados. Ok. Muito obrigada, Rodrigo. Muito obrigada, Felipe. E a próxima apresentação será da Rumo. Beto Abreu, CEO da Rumo. Vai fazer a apresentação sobre essa empresa que oferece a logística limpa, flexível em todo o Brasil. Beto, é com você. Desculpem, acho que o beto está mutado. Um minuto, por favor. Ainda não. Vamos começar então com o vídeo da Rumo enquanto. Twenty twenty is behind us. Áudio do... In a year no one will soon forget, Rumo, despite all challenges, doubled down on its strategy and paved the way for solid growth. We made strides with the regulatory agenda. We expanded our operational capacity. We wrapped up investments in the Central Railroad Network connecting the states of Guayas and Tocantins to the port of Santos. We prepared our balance sheet to best implement our future investment plan. Our organizational structure was strengthened in key areas. And we made significant progress in our ESG agenda. We reduced CO2 emissions by approximately 10%. We surpassed the American Class 1 railroad level for personal safety. And as for diversity, we couldn't be prouder of our accomplishments. In 2020, we reinvented ourselves, and we remain strongly committed to powering and building Brazil's future. Paula, acho que agora está funcionando o áudio. Muito bem. O Beto está sendo reconectado. Se puderem aguardar um segundo. Bom dia a todos. Sim. Obrigado, Paula. Estou aqui. Você pode abrir a apresentação, por favor? Posso começar? Ok. Muito obrigado. Acho que todos podem me ouvir. Obrigado, Paula. Bem, vimos o vídeo sobre 2020 e foi um resumo de tudo o que entregamos em todos os projetos. Nossos resultados financeiros e volumes estiveram abaixo do que esperávamos, mas foi um ano de transformação. Levando em consideração tudo o que entregamos, todos os projetos foram cruciais para implementar a nossa estratégia de longo prazo. Então, olhando para o futuro, temos a eficiência, os clientes, o crescimento e ESG como as principais alavancas para o futuro. Vamos começar com eficiência. A eficiência é a alma da nossa estratégia, em termos de redução de custo e aumento de capacidade. Nos últimos cinco anos, o nosso custo unitário teve uma queda de mais de 30%. E o que estamos dizendo é que essa tendência deve continuar nos próximos anos. Esse é um potencial enorme de diluirmos o nosso custo e aumentar ainda mais a nossa competitividade. Que é crucial para o aumento do nosso volume nesse processo. A capacidade também é muito importante para nós. E a eficiência também traz capacidade. Todos sabemos o CAPEX que foi alocado nesses negócios em muitos projetos, mas a tecnologia e a eficiência também têm um papel crucial no aumento de capacidade em nosso sistema. Não vou entrar em detalhes sobre cada um desses projetos que os senhores já conhecem muito bem, como os nossos trens de 120 vagões que já estão circulando e fazem parte das nossas operações desde o mês passado. Os senhores também sabem e conhecem o projeto do Trip Optimizer. São tecnologias sendo implementadas junto com a alocação de CapEx que estão. Trazendo cada vez mais capacidade para os nossos negócios. Gostaria de compartilhar um exemplo que está sendo implementado e deve estar pronto nos próximos dois meses, que é o novo sistema de comunicação. É a forma com que nos comunicaremos nos centros operacionais a partir do mês que vem. É uma nova plataforma que nos permitirá ser mais rápidos através da utilização de satélites e também mais segurança e trará mais agilidade e velocidade para o sistema esse tipo de iniciativa tecnológica também aumenta muito a capacidade além de todos os investimentos que estamos fazendo em nossos negócios na próxima tela vamos falar sobre a nossa abordagem do cliente e a estrutura que estamos montando para os negócios. Nossos ganhos de eficiência, o aumento de capacidade, são apenas parte daquilo que pretendemos oferecer ao mercado. Mudamos totalmente a nossa organização comercial, com um novo grupo de pessoas, um novo líder, e a ideia é oferecer uma proposta de valor imbatível em todos os segmentos e mercados em que decidirmos atuar. Isso entendendo toda a cadeia de valor. Vou dar um outro exemplo, que é o terminal de Rondonópolis, que os senhores conhecem muito bem. No ano passado, todos os caminhões que entravam nesse terminal passavam seis horas fazendo todo o processo de descarregamento. Seis horas entrando, seis horas saindo. Em 2021, já estamos operando com quatro horas para a entrada e saída dos caminhões no terminal. Então, esse tipo de coisa, a compreensão de toda a cadeia de valor faz parte da nossa proposta que pretendemos oferecer ao cliente. Nós sabemos Que tudo isso que faz parte da nossa proposta de valor é fundamental. Mas isso também é relevante para o cliente o nosso nível de competitividade. No próximo slide, nós vamos falar sobre como nós vemos a competitividade das nossas soluções no mercado, no tipo de ambiente que temos hoje. Vamos para a próxima tela. Vocês todos sabem que há muitas coisas que mudaram com o ambiente, o nível de competitividade para operar os negócios. As coisas que podem impactar, que é o equilíbrio entre oferta e demanda, como o preço do combustível também tem um impacto. Mas o que eu gostaria de dizer aqui duas mensagens fundamentais primeiro o nível de competitividade no ambiente que nós estamos enfrentando em 2021 está melhor do que nós tivemos no ano passado e para mim a principal mensagem aqui é que nós queremos ser competitivos o tempo todo portanto a Rumo tem uma solução que pode oferecer a solução mais competitiva em todas as áreas em que nós trabalhamos. Eu acho que essas são as duas mensagens que eu gostaria de dividir com vocês. Primeiro, com relação ao ambiente, que está melhor do que o ano passado, mas como também nós vemos isso no futuro. Nesse próximo slide, nós gostaríamos de dividir com vocês. Que a eficiência vai nos ajudar, obviamente, para aumentar a capacidade, reduzir custos. Nós estamos muito focados em ter uma proposta de valor forte para todos os segmentos em que nós operamos. Eu acho que seria justo dizer que a nossa solução não é só a mais competitiva, mas também a mais verde. O que nós mostramos aqui nesse slide. Já que nós sabemos que 80% das exportações brasileiras vão para a Ásia e para o Oriente Médio, quando nós comparamos a nossa solução para grãos que são transportados do Mato Grosso até o destino no Oriente Médio ou na Ásia, o footprint, a nossa pegada, é muito menor do que as outras soluções que nós temos. Do Mato Grosso para os terminais no norte do país. É interessante que nós. Podemos oferecer sim a solução mais competitiva, mas também a solução com o menor nível de emissões. O que nós tentamos fazer aqui não é só medir as nossas emissões, mas começar medindo as emissões de toda a cadeia produtiva, porque nós sabemos que isso é importante para os nossos clientes. No fim das contas, a competitividade em preços, serviços, atendimento ao cliente. E também uma solução mais verde. Tudo isso faz parte da nossa proposta de valor robusta que oferecemos para os clientes. É isso que estamos fazendo neste capítulo que se refere aos clientes. Uma coisa muito importante a ser analisada é o mercado. Nós veremos isso na próxima tela. A eficiência vai ajudar, a capacidade de crescimento vai ajudar, uma forte proposta de valor. Mas como nós vemos o mercado para os próximos anos? Esse é o comércio total, global, para 2020. E como é que nós projetamos isso para os próximos anos? Esses são os números para os próximos 10 anos. No mapa, nós observamos que o Brasil hoje é o líder como país que tem a maior participação no comércio global de grãos. É interessante vermos, vamos voltar dez anos e ver como estavam os números. Em 2010, o comércio global de grãos era de 200 milhões de toneladas e o Brasil tinha uma participação com menos de 20% nesse comércio global. O que nós vimos desde 2010 foi o um mercado que cresceu mais de 50% e o Brasil assumindo a liderança nesse processo. E a pergunta é: como será a participação brasileira nos próximos 10 anos. É isso que nós procuramos identificar e também como que nós vamos participar nesse mercado que cresce tão grande com a nossa capacidade e também a nossa participação em regiões diferentes, como nós veremos nas próximas telas. Nós temos um mercado forte para participarmos. Essa é a área de influência da Rumo em 2020, um mercado de mais ou menos 100 milhões de toneladas. Nós sabemos que as áreas onde nós participando estão crescendo, só que existe um novo mercado que faz parte da nossa carteira, que é Goiás e Tocantins, que vão trazer oportunidades adicionais. Mas no ano passado entregamos muitas coisas, nós preparamos a organização para aproveitar essas oportunidades. A primeira foi a expansão do nosso terminal em Rondonópolis, a renovação da Malha Paulista, que também aumentou a nossa capacidade, oferecendo essa operação da Malha Central antes do acordo com o governo e também todas as melhorias que nós implementamos no Porto de Santos. É por isso que eu sempre digo que nós estamos começando 2021 muito melhores do que quando começamos 2020, em termos de preparo para aproveitarmos todas as oportunidades que o mercado está nos oferecendo. Nessa próxima tela, como parte desse novo mercado em que nós estamos operando, nós vemos aqui a capacidade que a Rumo terá nos próximos anos. Como vocês sabem, nós já começamos com São Simão, Rio Verde estará pronto este ano e há muitas oportunidades também que estão por vir nos próximos anos. Eu tenho que dizer que essa operação já faz parte do legado da Rumo nesse mercado. A Rumo fez uma implementação rápida e tem muitos produtos que virão nas nossas operações. E não estamos falando só de grãos, mas também fertilizantes, área de containers, combustíveis, açúcar e também minério de ferro. São produtos que nós podemos poderemos transportar nos próximos anos. Portanto, inúmeras oportunidades nessa grande área de crescimento onde começamos a operar. Bom, a gente fala não só de grãos, mas fertilizantes. Nós não podemos nos esquecer do grande potencial que nós temos em outros produtos, em outras cargas, como parte da diversificação dos nossos negócios. Se levarmos esse, essa, em consideração essas quatro categorias, fertilizantes, açúcar, celulose e combustíveis, são mais de 30 milhões de toneladas. Que a Rumo pode trabalhar para aumentar o volume. Muitas oportunidades em outros produtos, não apenas com grãos. No próximo slide, vamos falar sobre diversificação. Eu gostaria de dividir com vocês a área de containers. Como vocês sabem, é uma área que tem crescido muito rapidamente. A nossa operação de container, nós utilizamos a marca Brado que é uma grande via de crescimento. Vamos ouvir muito dessa empresa. Eu tenho que dizer que essa empresa estará entre as principais marcas brasileiras nos próximos anos. Muita coisa vai acontecer nesse setor e temos que prestar muita atenção a esse segmento nas nossas operações. Depois temos ESG, que também faz parte da nossa estratégia aqui Nós temos que considerar na Rumo que muitas coisas serão implementadas. Essa é a nossa agenda, essa é a iniciativa que estamos implementando. E eu gostaria de estressar que além da segurança, o que nós também oferecemos para nossa empresa, começando em 2021, é a agenda ESG. Ou seja, existe uma cesta de iniciativas que nós vamos considerar o nosso programa de uh, uh, remuneração. No próximo slide, para concluir, é o resumo do que nós apresentamos. A RUMO é a conexão mais verde de baixo custo entre a produção e consumo, nós vimos isso na apresentação. Isso está sendo oferecido através de eficiência operacional para aumentar a competitividade, um grande foco no cliente, um crescimento de mercado, possibilitado pela expansão da nossa presença, e ESG como uma vantagem competitiva, garantindo negócios a longo prazo e também trazendo lucratividade para todas as operações. Muito obrigado. E peço desculpas pela perda da conexão no início da apresentação. Estarei disposto a responder perguntas. Uma vez mais, pedimos desculpas pelo problema de conexão. A gente deveria ter acendido uma vela ao Deus da tecnologia. Vamos convidar agora três analistas: o Josh Millman, do Morgan Stanley, o Vitor Mizusaki, do Bradesco e Andréa Shein, do Itaú. Josh, a gente não está conseguindo ouvir o Josh. Vamos passar para o Vitor, depois voltamos ao Josh, depois de restabelecermos a conexão com ele. Obrigado, Paula e Beto. Beto, a Rumo investiu 6 bilhões de reais na malha paulista, chegando a 70 milhões de toneladas por ano. Você poderia dividir com a gente o que a Rumo está fazendo para garantir que, primeiro, Haverá grãos ou demanda para esse aumento de capacidade? Em segundo lugar, se nós pensarmos para daqui 5 a 10 anos, o que vai acontecer com o preço dos fretes ou os yields, ou os dividendos? Muito obrigado, Vitor, pelas suas perguntas. É um projeto fundamental para nós, sobretudo nos próximos 5 a 6 anos. A capacidade atual é de 35 milhões de toneladas. Foi construída um século atrás para transportar café. Muita coisa tem que ser feita para enfrentar as oportunidades que nós temos no mercado brasileiro. Nós sabemos que, por exemplo, o Mato Grosso exporta 50 milhões de toneladas por ano. O Brasil deve ter uma outra safra recorde no ano que vem. E essa é uma tendência. É assim que o Brasil opera. Eu acho que uma boa pergunta é qual será a nossa participação no mercado global de grãos? Nós passamos de 19 para 37 qual, em 10 anos. Qual será a posição brasileira nos próximos 10 anos? Muitas oportunidades virão. Só o Mato Grosso deve produzir ou transportar das 70 120 milhões de toneladas nos próximos 8 a 9 anos. Eu realmente. Não vejo problema com o mercado e com o volume, mas sim uma questão de implementação e execução, tudo o que nós temos que fazer na hora certa. O desafio tem mais a ver com projeto e engenharia, garantindo que nós aloquemos o CAPEX na sequência correta, de maneira disciplinada. É isso que nós temos que fazer e nós temos que levar em consideração também que há outros operadores que utilizam a malha paulista. Isso sem Goiás. É histórico o que está acontecendo agora. A conexão de Goiás e Tocantins com o estado de São Paulo e com o porto de Santos. Isso está mudando totalmente o ambiente. Goiás já é o terceiro maior produtor no Brasil. Era o quatro, dois anos atrás. Ou seja, uma área de franco crescimento. São dois grandes mercados que vamos a malha paulista para trazer os seus produtos para o porto de Santos. Falando de valor a longo prazo, eu acho que nós temos que levar em consideração que a nossa estratégia é continuar crescendo no Mato Grosso. Vocês sabem que nós planejamos estender a nossa ferrovia para o norte, para Lucas do Rio Verde. E esse é o tipo de projeto que, obviamente, vai agregar muito valor, não apenas em termos de retorno, mas também em termos de retorno agregando valor aos negócios. A Malha Paulista é absolutamente fundamental, não só para Rumo, mas para o país, para aumentar o nível de competitividade do agronegócio brasileiro, para continuar abastecendo o mundo com alimentos e grãos. Vamos tentar o Josh novamente. Josh, vamos ver se você está conectado agora. Ainda estamos com um problema. André, você. Sem dúvida, vocês conseguem me ouvir? Ouvimos sim. Obrigado. Eu, eu gostaria de me concentrar num ambiente competitivo. 2020 foi o primeiro ano da BR 163. Quais foram as lições no ano passado em termos de políticas comerciais e o que vocês fariam diferente a partir de 2021? Minha segunda pergunta: quando pensamos em retorno, qual seria o trade-off entre preço e volume, pensando em retornos especificamente? Muito obrigado, André. Primeiro, eu queria começar dizendo que seria justo dizer que o ambiente competitivo esse ano está melhor do que o no ano passado. Nós tivemos uma tempestade perfeita no mercado o ano passado. Teve a crise com o Covid. Isso afetou o preço de combustível de maneira forte. Obviamente, a rodovia BR-163 trouxe muita competitividade para aquela região, mas tem muitas lições do nosso lado, na nossa velocidade de ajustar preços nesse novo ambiente. Cinco anos atrás, sem dúvida estávamos mais focados em capacidade. O que eu tentei dizer hoje é que nós temos migrado para uma abordagem mais voltada para o cliente. Nós expandimos a nossa rede para Goiás, Tocantins, uma operação central. Queremos expandir as nossas operações ainda mais para o Mato Grosso e implementamos uma estrutura comercial sendo liderada pelo Pedro Palma, o novo vice-presidente comercial, exclusivamente focado no lado comercial tentando estabelecer uma relação de longo prazo com o cliente. Estamos fazendo o dever de casa. Mas muitas lições, obviamente, de 2020. Quando olhamos para 2021 e se, falando do trade-off que fazia parte da sua pergunta, o que eu diria é o seguinte: A nossa meta é a maximização da nossa participação de mercado, ter o maior rendimento possível no mercado, obviamente, mas a maximização da participação de mercado. A longo prazo nós podemos ter uma oportunidade de ter um retorno melhor, mas por enquanto estamos focando em custo e eficiência. Vamos tentar mais uma vez com o Josh. Vamos ver se funciona agora. Vocês conseguem me ouvir agora? Ouvimos. Muito bem. Peço mil desculpas pelo problema com o áudio. Eu me conectei utilizando um outro dispositivo, mas muito obrigado pelo evento e também pela oportunidade de participar. Foram conquistas incríveis que vocês entregaram no ano passado. Você mencionou o projeto de Lucas do Rio Verde. Você poderia dar alguns detalhes sobre os passos regulatórios para avançar nesse projeto e depois falar um pouquinho as aprovações ambientais que eu acho que vocês enfatizaram que poderia ser o maior obstáculo. E tenho mais uma pergunta com relação ao mesmo assunto. Você poderia falar um pouco sobre o quão Importante é o projeto Ferrogrão, na sua opinião, tanto em termos de levar o projeto de Lucas adiante, quanto com relativa às suas expectativas para os retornos potenciais do projeto? Muito obrigado, Josh. Sim, você tem razão. Como eu já disse, o gargalo do projeto de Lucas do Rio Verde na minha opinião, não é o lado regulatório, mas sim o ambiental. Como você sabe, interrompemos o processo há praticamente dois anos. Esse tipo de projeto demora muito tempo para ser aprovado no Brasil. Então, estamos esperando gastar mais um ano para finalizar esse processo ambiental. Então, esse é o cronograma que temos hoje. Além disso, é claro que. Vamos continuar trabalhando muito do lado da engenharia. Já temos o projeto básico, que está pronto, é uma ótima notícia. E agora vamos começar a trabalhar no projeto executivo, que é necessário para o início da construção da ferrovia. Do lado regulatório, você sabe que estamos conversando, discutindo com o. Ministério da Infraestrutura e também com os órgãos regulatórios para encontrar a melhor forma de fazer a implementação. Nós temos algumas alternativas, eu tenho certeza que você tem acompanhado isso. Estamos falando sobre o nosso contrato, também existe uma possibilidade de utilizar essa nova Lei 261, que talvez seja aprovada no Congresso, essa seria uma forte alternativa para a implementação. Então, nós estamos conversando, discutindo para encontrar a melhor forma de seguir adiante com a implementação no âmbito regulatório. Agora, a boa notícia é que, pensando em 2020, a discussão com o governo tinha muito mais a ver com o se isso seria feito ou não, se a extensão seria autorizada ou não. Esse era o tipo de conversa que nós estávamos tendo. Agora, não é mais uma questão de ser, mas uma questão de como. Então, a conversa agora é como nós vamos fazer a implementação. Então, essa é a situação em que estamos hoje. Para mim, é uma notícia muito boa com relação a esse processo, e é por isso que eu digo que o licenciamento ambiental é. O que vai demorar um pouquinho mais para a gente começar o projeto. Uma vez obtida essa licença, eu acho que podemos concluir Lucas em cinco anos. Então, esse é o nosso planejamento. Com relação ao Ferrogrão, como eu disse, nós estamos fazendo o planejamento do projeto, independentemente do que vai acontecer com o Ferrogrão. Esse é um outro projeto e. Os players que estão analisando o ferrogrão talvez tenham condições de fazê-lo só se não houver extensão, mas não é o nosso caso. Nós queremos fazer independentemente do que acontecer com o ferrogrão. Essa é a nossa posição com relação a esse projeto. Muito obrigado, Josh, pelas suas perguntas. OK, muito obrigada aos três. Obrigada, Beto. Agora acabamos as apresentações de negócios que todas mostraram um futuro muito promissor. E, conforme dissemos, vamos concluir a apresentação de hoje com o Marcelo Martins e o Luiz Henrique Guimarães. Olá. Muito obrigado, Paula. Olá a todos. Muito obrigado por sua atenção e por sua participação no nosso primeiro Investors Day virtual e vou começar a apresentação fazendo uma breve recapitulação com relação ao ano passado. Temos apresentado esse slide desde que começamos os Investors Days com vocês. Então temos monitorando o desempenho das nossas ações, temos feito ter tido resultados fantásticos, temos monitorado o IboVespa constantemente, houve muita volatilidade no ano passado, como provavelmente foi o caso da maior parte das empresas de capital aberto no Brasil e no mundo, mas, em última análise, eu acho que o desempenho melhorou como resultado dos bons resultados que temos entregue no mercado. Na próxima tela, teremos um detalhamento. Sobre o EBIT da subgestão, como gostamos de chamar. O ano passado foi um pouco decepcionante com relação ao que havíamos estimado, mas considerando as circunstâncias, acho que acre... acabamos entregando bons resultados. 15 bilhões de reais de EBIT da subgestão são resultados muito bons, observando. O que fizemos em anos de grande volatilidade sempre melhoramos o desempenho das empresas, e melhoramos o desempenho de todos os negócios. Como exemplo, a Move que teve uma melhora de três vezes em cinco anos foi o maior salto que tivemos de EBITDA em todas as empresas sob gestão da COSAN. O mesmo se aplica aos outros negócios, em escalas diferentes, mas um desempenho muito forte, com resultados muito bons. Estamos prevendo bons resultados para 2021, mais um ano recorde comparado com 2019, foi o nosso melhor ano historicamente. 2020 também poderia ter sido, mas estamos felizes com o desempenho dos negócios durante o ano passado. Na próxima tela, como vocês sabem, fizemos a simplificação societária recentemente. Foi uma conversa que começou no ano passado e já é esperada pelo mercado há muitos anos, como todos sabemos. E sempre transmitimos a mensagem que, na hora certa, considerando as condições corretas e a disposição da sonista con controlador, é, que era uma, um elemento muito importante, nós faríamos a simplificação. E fizemos, ou seja, Fundimos as três hold calls. Antigamente, tínhamos o formato de uma pirâmide invertida. Tínhamos três holdings de capital aberto. A Congas tinha mais liquidez, mas considerando a baixa liquidez da Congas hoje, é justo dizer que a única empresa listada era a Rumo. Então, após a fusão dessas três empresas, não só simplificamos a estrutura, como permitimos que a COSAN aumentasse a sua liquidez de mercado, que é muito importante para os investidores e para nós também, e também é muito importante para a gestão da carteira. A ideia é que, com o tempo, abramos o capital de todas, anunciamos a disposição, de fazer isso com relação à Raizen. Estamos tentando listar a Compass, mas infelizmente o mercado não estava favorável no ano passado. Tivemos que desconsiderar essa ideia. Mas, quando tivermos o momento correto entregarmos os resultados que temos no plano estratégico, vamos voltar e tentar novamente. Na próxima tela, falamos a respeito. Das nossas conquistas. Vocês sabem bem o que estamos apresentando aqui, todos os passos que demos ao longo do tempo. O nosso desejo final era ter uma carteira, carteira robusta, mas também empresas e negócios bem diversificados. E conseguimos atingir esses objetivos. Nós tivemos um desempenho tão bom num momento tão volátil, graças à nossa carteira de negócios. Diversificada e complementar. Então, no futuro, prevemos um novo ciclo de crescimento. E o que nos trouxe até aqui foi uma equipe incrível de pessoas. Nós gostamos de enfatizar essa questão, porque, sem dúvida alguma, essa é a nossa maior vantagem competitiva. A nossa equipe de pessoas é o que nos ajuda a manter as empresas, nos ajuda a crescer os negócios e são os pilares para que possamos continuar a investir em outros negócios, sabendo que temos os recursos internos necessários para garantir a continuidade da entrega para os nossos acionistas ao longo do tempo. Uma vez concluída a reorganização, vamos continuar a investir não só em todas as empresas e negócios, como em nível da COSA também. Fazemos aquisições e não devemos mudar essa característica. Não temos nenhuma expectativa por enquanto, mas se surgirem oportunidades, as avaliaremos, consideraremos e retornaremos ao mercado quando houver algo que vale a pena de ser compartilhado. Com isso, concluo a minha apresentação. E vou passar a palavra ao Luiz. E eu voltarei para a sessão de perguntas e respostas. Muito obrigado, Marcelo. Obrigado pelo gancho. Agora, vou tentar concluir todas as apresentações da equipe. Vocês ouviram os líderes de cada uma das empresas, os nossos planos para a frente, o nosso forte posicionamento de mercado nas quatro plataformas que temos e como vamos ajudar a descarbonização dos nossos clientes todos os nossos segmentos têm uma proposta forte que vão ajudar os nossos clientes e parceiros a se descarbonizar o ambiente de negócios e tendências devem continuar alguns afetados pela covid o papel da Petrobras e outros players incumbentes e a Participação nos negócios de gás e energia. Vamos continuar a produzir e exportar gás e petróleo. Mudanças no ambiente regulatório vão ocorrer. Temos alguns movimentos aqui e ali, mas a agenda deve ser uma agenda liberal. E algumas coisas devem progredir nos próximos. Meses, a integração de gás e energia, a evolução regulatória. Então, tanto gás e energia vão continuar a crescer com oportunidades para nós na área de distribuição e vendas. E é claro que isso é muito bem-vindo. Com relação à relevância do Brasil no mundo, vamos continuar a crescer. A ter maior relevância do agronegócio no mercado global, a transição energética. Vamos continuar nesse movimento, entendendo a importância. Da estabilização. Vamos aprender muito com os eventos no Texas. Teremos mudanças na agenda, como vimos na apresentação do Mussa. Vamos continuar a construir em cima de nossos pontos fortes. Temos uma base muito sólida que foi feita no ano passado. Transformação digital, consciência social. Estamos tentando criar uma organização ambidestra que possa inovar e ter excelência em diversas disciplinas da operação. Temos muitas operações que têm riscos em termos de produtos, e a segurança sempre será crucial. Não podemos tolerar erros desse lado mas podemos tolerar erros em outras áreas do negócio que vamos continuar a inovar. Podemos passar para o próximo slide, por favor? Pensando no ecossistema que vimos, temos um alcance enorme dos clientes. Estamos vendo a quantidade Os mercados que a raiz em atendam. Temos muita capilaridade em um país continental, uma base de clientes e fornecedores avaliando essa carteira ao longo do tempo. Temos uma liderança aqui, teremos mais oportunidades para criar serviços e negócios. Estamos tentando alguns pilotos. Combinação com alguns parceiros, como o Marcelo mostrou, sabemos fazer parceria, somos o parceiro de escolha de várias empresas e temos entregado resultados em todas as frentes. Isso é importante para o nosso ecossistema. O nível de recorrência de compras é muito importante, os clientes que param nos nossos postos várias vezes por mês trocam. O óleo com certa frequência. Então, temos essa alta recorrência e a oportunidade de desenvolver essa plataforma. Como o Marcelo disse, ela trará novas oportunidades de crescimento em áreas em que não atuamos hoje. Isso se tornará parte da nossa oportunidade nesse ecossistema. Os líderes dos negócios. E as pessoas abaixo deles são realmente sólidas em operações, marketing, RH, tecnologia. Estamos atraindo pessoas, investindo nas pessoas. E as pessoas são importantíssimas para a continuidade de crescimento. Na próxima tela, por favor. Estamos. trabalhando. Na transformação digital da empresa maximizando a experiência do cliente, melhorando a eficiência, reduzindo o custo. Aqui temos alguns exemplos, mas tem muito mais acontecendo. Estamos investindo em inteligência artificial, machine learning, treinando os líderes, trabalhando com startups. O Nelson e o Musa falaram muito sobre isso. Inteligência de negócios, analytics, a forma como vemos nossos clientes, nossos produtos, isso nos permitirá ver muito melhor o que está acontecendo nos mercados em que atuamos. Estamos aprendendo, é claro que fazemos alguns erros, corrigimos os erros, mas posso garantir que essa empresa está se transformando internamente e também na conexão com os clientes, com os fornecedores. Para sermos mais eficientes, trabalharmos mais proximamente. E gostaria de compartilhar um exemplo do sistema COSAN de inovação. Há alguns anos, pensamos na oportunidade de criação de valor e otimização e digitalização da logística de caminhões um mercado muito pulverizado, muito difuso. E fizemos uma parceria com a KNA, uma empresa de Ponta Grossa, no Paraná, que tinha tecnologia. Alavancamos as pessoas, os recursos, as pessoas, recursos tanto financeiros quanto humanos. fizemos a escalabilidade, desenvolvemos uma estratégia de longo prazo. Nos concentramos na execução, no usuário, na experiência do cliente, no B2B, e também no segmento que precisa de suporte no Brasil, para ajudá-los a serem melhores pessoas de negócios. Adquirimos uma pequena empresa no final de 2020, a B3 Agro, que já foi integrada à Trise, criando novas formas de desenvolvimento e também trazendo novos clientes. Então é assim que fazemos. Selecionamos o mercado, avaliamos como o ecossistema pode dar suporte, trazemos líderes, o Renato que é um líder muito forte para liderar essa área e temos os elementos digitais para oferecer e aí aumentamos a escalabilidade. Gostaria de compartilhar agora um breve vídeo para vocês verem até onde chegamos com o Trize que está se tornando líder nesse segmento de mercado. Trize is a technology company that knows the truck driver. Which connects the Brazilian logistics chain through intelligent tools and innovative solutions for industries, shippers, carriers, and autonomous drivers. We are a community of thousands of users who transport wealth across the country, providing solutions for all types of segments from agribusiness to the industry of fertilizer, cement, energy, and consumer goods. We work to improve the truck driver's experience. Bringing greater comfort, safety, and profitability to these professionals who set Brazil into motion. In addition, we help companies to operate their logistics better with tools that deliver service in a higher level, with data security and real time connectivity. All this with low cost of implementation. We want to generate gains for the entire logistics chain, as well as democratize technology by delivering efficient tools. From truckers to carriers. From small businesses to industry giants. TriZi, connecting Brazil's logistics. por favor. Nós vimos as tendências, como nós estamos inovando, e eu gostaria de passar alguns minutos, a, alguns minutos falando de EESG. Nós concentramos a nossa agenda nesses itens que estão na tela, garantindo que, no lado corporativo, eu, Marcelo e várias outras pessoas nos concentramos. Nesses itens, tentando atrair pessoas para os projetos existentes, tentando maximizar o desempenho do nosso portfólio. Os líderes de negócio estavam se concentrando em disciplina de capital nos mercados em que nós operamos, muita independência de accountability, nos concentrando em execução. Desenvolvimento das pessoas e maximização do desempenho operacional. E, e juntos, há muita sinergia que possa ser criada nos últimos 12 meses para garantir a segurança da nossa informação, processos, cultura e pessoas. Hoje, somos muito mais robustos do que éramos 12 meses atrás com esforços conjuntos de compras. Buscando novas oportunidades. Hoje nós temos a oportunidade de ter um forte foco em cada um dos negócios, com fortes equipes de liderança, trabalhando nas oportunidades após consolidações. Próxima tela. Nós temos metas claras em cada uma das empresas. Eu não quero entediá-los com os detalhes. Vocês podem ver que, para cada empresa, nós temos um foco na redução de emissões, redução de plásticos e resíduos, em um aumento de eficiência. Queremos promover eficiência em todos os negócios. Trazendo valor adicional para os nossos clientes. É uma rota clara em termos de sermos mais limpos, mais eficientes, ajudando os clientes a fazerem o mesmo. E também a nossa agenda de diversidade. Não é fácil nesse setor, mas não há desculpa para não termos um maior nível de diversidade. Metas claras para cada uma das empresas, número de mulheres na gestão das empresas. Para que as pessoas possam se desenvolver. Queremos ter uma empresa diversa, começando com mulheres, mas também trabalhamos com outros tipos de diversidade. Respeitando opiniões diferentes, comportamentos diferentes, é importante para nós entendermos melhor o mercado e continuarmos crescendo as nossas operações. A próxima tela. Nós queremos nos estabelecer como líderes na área de energia limpa, com uma logística eficiente, reduzindo a nossa pegada de carbono. As nossas equipes internas, os nossos clientes, os nossos fornecedores, juntos podemos gerar resultados e uma execução muito melhores. É muito importante. Gerar escala, nós te... queremos crescer de maneira responsável e nós temos que inovar muito. Conosco, com os nossos parceiros existentes, com os novos e com as startups que vão complementando o nosso esforço de criar um novo ciclo de crescimento. E vai haver um Aumento no foco para aumentar o nosso EBITDA. E eu queria finalizar a apresentação aqui, reforçando que todas as nossas plataformas estão muito bem posicionadas. E nós estamos bem posicionados para ter um mundo mais limpo e termos mais eficientes. Com todos os ativos que nós temos e com as pessoas que nós temos na nossa empresa. Com isso, eu devolvo a palavra para a Paula. Eu queria convidar o Luiz Carvalho do IBS, Marcelo da XP, e o Regis Cardoso da CS. A primeira pergunta do Luiz Carvalho. Obrigado, Paula. Vocês me ouvem bem? Muitíssimo obrigado, Marcelo e Luiz, pela oportunidade de fazer perguntas. Sobretudo na sessão da COSAN, nós vimos que os eventos relevantes aconteceram no nível da holding. Então, os investimentos vieram dessa abordagem top-down. Como o Marcelo disse, recentemente vocês concluíram passos importantes nesse processo de reestruturação corporativa. A minha primeira pergunta, mais relacionada às prioridades daqui para frente, o processo de simplificação. Vocês já anunciaram a abertura de capital da Compass da Raizen. Eu queria entender aqui se existe algum marco que tem que ser entregue antes da abertura de capital ou se as empresas já estão prontas para avançarem na esteira da negociação com a Gaspetro, que foi discutida, e também as refinarias e possíveis aquisições na frente da Raizen. E talvez para o Luiz, você trouxe esse ecossistema, uma analogia com o ecossistema. Eu queria entender Onde você vê a empresa daqui três a cinco anos? Você tem a gaspetro, as refinarias, agora a Prise. Eu estou tentando entender onde você vê o que a empresa pode atingir daqui três a cinco anos e como é que isso bate com a sua estratégia de alocação de capital, com recompra, etc., e dividendos. Marcelo, você poderia começar? Com a alocação de capital e os prazos, depois o Luiz pode falar sobre o plano de cinco anos. Obrigado, Luiz. Em termos de próximos passos, como nós anunciamos recentemente no mercado, a ideia é tentar a fazer a abertura de capital de todas as empresas operacionais. Claro que existe uma ordem de prioridade que tem a ver com o nível de preparo das empresas e o momento do mercado e a disponibilidade do mercado óbvio por isso que no ano passado nós tentamos fazer o IPO da Compass existiu o mercado quando nós começamos o processo quando nós tentamos vender o mercado já não existia mais nós tivemos que basicamente estar preparados para o mercado mas ao mesmo tempo o preparo da empresa é muito importante. A raiz deve ser a próxima. Nós gostaríamos de aproveitar essa próxima janela de mercado, eu diria provavelmente nos próximos meses, mas nós não temos ainda um prazo definido ainda. Para a a ideia é voltar ao mercado. Nós planejamos. Fazer o IPO da empresa, levantar capital para financiar a expansão dos negócios. Mas como vocês sabem bem, recentemente anunciamos a Gaspetro. Existem outros investimentos potenciais no horizonte. Não existe pressa. O preparo da Raiz, considerando a aquisição da Bioserve, já está pronta. Já na Compass, a gente prefere esperar a próxima janela de oportunidade. Seguindo uma ordem de prioridade, como eu disse antes. Eu acho que a próxima prioridade é a raiz. Obrigado pela pergunta, Luiz. Você viu os planos para cada uma das empresas? São planos claros, bem estruturados e vamos continuar buscando esses planos. Nós também, como nós mostramos a oportunidade do Trize, vemos tudo o que está acontecendo no mercado em termos de mobilidade, e-commerce, logística. Nós estamos no meio de tudo isso, com conectividade, com os clientes, muita capilaridade no país. Muito movimento de dinheiro nos nossos clientes, nos nossos fornecedores. Nós estamos olhando tecnologias, etc., para desenvolver negócios que sejam fortes, importantes e que exigiriam o nosso nível de competência. Nós não temos nada hoje para comunicar. O que eu posso garantir para você é que nós estamos explorando várias ideias em várias áreas para ver quais são concretas e quais nós poderíamos buscar para se tornarem negócios relevantes. O Felipe também o braço internacional da empresa vai continuar crescendo. Mas existem oportunidades também para negócios em outras áreas, para a segunda geração de produtos ou produtos que usam nosso conhecimento, tecnologia e nossas pessoas. A oportunidade é enorme. Nós temos que priorizar, como sempre fazemos, para que isso se concretize, para atingirmos a liderança nas áreas que nós selecionamos. Marcela. Obrigada, Paula. Oi a todos. Espero que todos estejam bem e seguros. É um prazer estar aqui com todos hoje. A minha pergunta tem a ver com a agenda ESG da COSAN. Vocês têm se concentrado bastante nesse tema, feito compromissos importantes, como a redução de emissões por RTK em 15% até 2025 e a redução em 10% a pegada de carbono do etanol produzido pela raiz em até 2030 a minha pergunta é entre os temas que vocês apresentaram hoje o que vocês veem como maior oportunidade para a empresa na frente ESG e também. Quais são os principais desafios? Muito obrigada. Obrigado, Marcela. Excelente tema. Eu gostaria de dizer que nós estamos trazendo toda a experiência que nós temos na área de segurança e transformação para o coração e mente das pessoas para continuarmos nessa jornada em que nós embarcamos as oportunidades são imensas, como nós mostramos, eu coloquei algumas metas, mas todo o foco é como ajudar os nossos clientes através das nossas operações para reduzir a sua pegada de carbono. Como nós tocamos tantos setores, tantas áreas, tantas empresas, algo crucial para o movimento de pessoas e bens. Nós acreditamos que podemos ter um papel para ajudar os clientes e os fornecedores. Eu acho que essa é a maior oportunidade que nós temos. É assim que vemos os nossos produtos e os serviços. Uma maneira de trabalhar com cada um dos segmentos, de maneira que tenhamos o impacto de trabalhar conosco. Considerando o nosso histórico de eficiência, nós gostamos de eficiência, porque eficiência é fazer mais com menos. Isso porque nós temos que nos preocupar com o meio ambiente, devolvendo para a sociedade com cada vez mais tecnologia para aumentar a eficiência em tudo o que nós fazemos. Então ter vagões consumindo menos energia, vamos expandir a rede com menos material. O mesmo vai acontecer com os nossos produtos. O nosso esforço é fazer mais com menos, ajudando os nossos clientes a descarbonizaram. Conquistando o coração e a mente das pessoas, temos confiança de que podemos fazer isso, já fizemos isso com segurança, continuamos aprendendo, mas temos a confiança de que vamos abraçar isso. É muito bom trabalhar para uma empresa, para um grupo que está tentando deixar o mundo melhor, reduzindo as emissões de carbono que todos os clientes produzem. Isso Traz benefício para a sociedade e para a comunidade onde nós operamos. Obrigado, Regis. Obrigado, Paula. Obrigado, Luiz, Marcelo, por aceitarem responder perguntas. Eu vou voltar ao tema de alocação de capital. O grupo COSAN se tornou uma holding com uma carteira diversificada de ativos cada empresa muito importante, investindo muito no futuro. Então, a minha pergunta, Luiz e Marcelo, para vocês, como que os investidores deveriam ver essa carteira? No início da COSAN, os investidores viam, sobretudo, como uma empresa de açúcar e etanol. De repente, mudou para uma empresa de distribuição de combustíveis. Hoje, ela está mudando. Você tem a Rumo na mesma carteira, com vários planos de investimento importantes, a mesma coisa para a expansão da Compass, todos os investimentos em renováveis. Como você vê o tamanho relativo de cada um dos negócios crescendo em relação ao que estão hoje? Sobretudo, se você pudesse comentar, o papel do, de cada uma dessas empresas no passado, a Compass, seria... Geração de caixa, financiando o crescimento de outros negócios. Muitas empresas hoje estão buscando capital de terceiros no mercado para financiar os seus planos ambiciosos de crescimento. Se eu pudesse comentar do papel de cada empresa e como a combinação desse portfólio muda com o tempo. Nós poderíamos apresentar, aproveitar essa oportunidade para resumir o evento, né? Obrigado. Marcelo, pode entrar aí, por favor, se eu esquecer de alguma coisa. Primeiro, nós queremos que as empresas tenham sua dependência e que melhorem a sua relação com o mercado, com o cliente, com os fornecedores. Nós queremos que elas tenham ambições fortes. Essa é a primeira mensagem que nós ouvimos do Múcio e do Felipe. No nível da Hold, nós vamos continuar apoiando essas empresas com ideias, com pessoas e, obviamente, avaliando o mercado para que essas empresas tenham sucesso. A segunda coisa que eu queria discutir é que nós achamos que esses mercados têm força e importância suficientes para serem relevantes no setor. O movimento da MUV foi impressionante. São empresas que criaram a sua própria capacidade de avançar. E buscar as oportunidades à medida que se apresentam. Essas empresas têm o seu conjunto próprio de prioridades, mas olhando o ecossistema, olhando as oportunidades que existem entre as empresas, que contemplam as sinergias que nós podemos extrair da nossa carteira a Raizen vai continuar a ser uma plataforma de crescimento, explorando o segmento de proximidade e a abordagem de dividendos e energia a Compass. Vai continuar na infraestrutura, projetos de mercado de gás e energia, permitindo que o Brasil explore essa riqueza, a abundância de gás, levando o gás de preço acessível para diversos locais. Isso vai continuar a trazer a conexão entre os grandes produtores para o mundo e fazer isso de forma mais eficiente, mais limpa e a um custo acessível. Temos muitas oportunidades nas Américas, na Europa, para a MOVE, vamos continuar a persegui-las. O capital será alocado com a disciplina que sempre tivemos. Estamos muito empolgados com o crescimento que temos pela frente, estamos muito empolgados com a equipe que construímos, estamos empolgados com a cultura que desenvolvemos e com as pessoas que construímos e trouxemos nos últimos anos. Garantindo que a nossa equipe tenha a capacidade de se desenvolver, perseguir as oportunidades e ajudar a descarbonização, que é uma das prioridades do mundo e do Brasil daqui para frente. E acredito firmemente que a Raizen, a Rumo, a Compass e a Move serão conhecidas como as potências verdes do próximo século. Estamos prontos para que isso aconteça, para apoiar isso e fizemos a pesquisa e o trabalho para que isso aconteça. Muito obrigado pela sua confiança e por seu apoio nos últimos anos, através da consolidação da Rooren. Obrigado por sua participação hoje. Esperamos vê-los pessoalmente no ano que vem, quando chegar a hora de nos encontrarmos novamente. Tenham um excelente dia e fiquem seguros. Luiz, só para complementar o que você disse, você falou sobre quase tudo, mas Regis tem uma informação que eu acho que é muito interessante, que é o fato de que em 2008 o EBITDA do grupo Cosan era menos do que o EBITDA da Move no ano passado. Isso dá uma ideia para os investidores e os nossos parceiros de negócio como crescemos essa carteira e o nível de sucesso da diversificação de negócios, a redução da exposição do grupo como um todo. Hoje, precisamos de menos capital do que precisávamos, porque os negócios estão de grande porte, as empresas estão grandes, são autossustentáveis. A ideia é que continuem a ser autossustentáveis, que atendam suas próprias necessidades de capital. Sem precisar de financiamento dos negócios. E acreditamos que as coisas se desenvolvam dessa forma. Realmente não acreditamos que eles precisarão do nosso apoio daqui para frente. Caso aconteça, estaremos lá, mas não acho que será necessário. A caixa é o suficiente em todo o sistema hoje, não só para financiar o crescimento dos negócios, mas também atender as necessidades da holding, não só. Para fazer a distribuição de dividendos aos acionistas, mas também usar parte do financiamento para financiar o crescimento da carteira de negócios. Vamos continuar a investir no crescimento da carteira. Não posso divulgar qual será o próximo passo, porque ainda não está maduro o suficiente para ser divulgado. Mas vamos continuar a investir, porque isso faz parte do nosso DNA. A nossa é expandir a carteira. Nós adoramos crescer a carteira e há muitas oportunidades para uma potencial criação de valor. Nós temos a carteira permanente com as empresas de hoje, mas não descartamos outras oportunidades. Novas verticais, como eu disse, ainda não há nada pronto para ser anunciado, mas continuaremos a buscar oportunidades já que. Acreditamos que há muitas oportunidades de criação de valor a virem dos nossos negócios existentes e novos negócios em potencial. Muito bem, missão cumprida do nosso Cozan e esperemos que o próximo seja presencial. Antes de concluirmos, eu gostaria de agradecer as equipes de RI e todas as que ajudaram na organização do evento. Fiquem seguros, tenham um ótimo dia e até o ano que vem. Muito obrigado, até logo.